Olá, tem alguém aí? Quem tá aí? Oi, Maju, tudo bom? Oi, gente, tô pequenininho aqui do lado. Vocês estão me vendo? Boa noite. Oi, Maju, oi, Vijuli, tudo bom? Vijuli já tá aqui, ó, três dias. 3 dias seguidos, Vijuli está aqui. Eu já vou. Olá, que tal? Tudo bom? Saudades de você. Ai, também tô com saudades, Maju. Voltei, voltei. Esse mês de novembro eu estou mais tranquilo assim. E eu fiquei com vontade assim de voltar a fazer. Então, bora lá. Vou continuar o jogo aqui, que eu devia ter clicado antes. Porque demora, né, gente? Esse jogo ele demora um pouco para poder abrir. Na verdade, o 2 tá demorando menos do que o 1. Gente, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Tô aqui desde a primeira live. Ataque, vou perder esse evento que é a sua volta. Hoje é minha volta. Gente, não demorou. O jogo não demorou para abrir. Olha só. Como vocês estão, gente? Vamos conversar. O que vocês estão fazendo? Hoje é sexta-feira. Ai, meu Deus, tem um bicho enorme. Meu Deus. Gente, tinha um bicho enorme no meu Uma. E agora eu não sei onde ele tá. Ele está aqui em cima. Não dá pra ver daí. Saudades fofoquinhas. Conta como tá a sua vida. Gente, minha vida está um tremendo caos, para falar a verdade. Sem mais detalhes por agora, mas minha vida está um caos. De verdade, caos de novela. Então, assim, se vocês quiserem fantasiar sobre a minha vida enquanto eu construo a cidade, vocês podem. Tá um caos, gente. Às vezes a vida não é colorida, entendeu? Às vezes a vida é preta e branca, ou escala de cinza, né? Então, assim, não é sempre que está perfeita. Não está muito perfeita agora, pra falar a verdade, não. Mas eu acho que vai dar tudo certo. Acreditem que a vida de vocês pode melhorar, entendeu? Não tá muito legal, gente. Mas assim, é sobre isso, né? Ó, eu vou aumentar a minha área comercial aqui enquanto eu penso em como a vida da gente pode melhorar. Porque são altos e baixos, né? Então assim. Mas me conta de vocês. E depois eu conto mais de mim. Maju, tá tudo bem com você? Que essa coisa aqui? Isso parece uma igreja. Não, não é uma igreja, gente. É um comércio. Crazy Colibri, Rua 1000. Crazy Colibri. O que que é isso? Isso é o quê? Bebidas. Ah, tá. É uma liquor store. Se tá com saúde, tá bom. O resto a gente dá um jeito. Pois é, né? Exatamente. Se tá com saúde, tá bom. Estou com saúde. Estou com saúde, então está bom. Mas é. Uma loucura, né, gente? Tô bem, Lu. Tô surtando que meu estágio acaba no final do ano e ninguém fala de me contratar. Nossa, Maju, não fala. Isso foi uma das coisas assim que mais me pegou no final do estágio. Eu acredito que no seu caso vai dar tudo certo. Qual que é a sua área mesmo, Maju? Me fala. Você já tá formando? O estágio e a faculdade acaba? É isso? Pois é, gente. Esse negócio de faculdade, né? De estágio, a gente devia ter uma segurança, né? No meu não rolou. Não rolou, mas no seu vai rolar, eu tenho certeza. No meu não rolou. No meu foi assim. Eu achei que tinha. Formo ano que vem, eu faço pedagogia. Você tá numa escola? É estágio numa escola? Ou em outro lugar? Porque dá pra atuar em outros lugares, imagina, pedagogia também. Mas o principal é a escola, né? Minha mãe é pedagoga. Não sei se eu já falei. Mas ela é pedagoga. E ela é concursada, eu acho que nessa área, né? O concurso aí é o que há. Né? Não sei se são as melhores oportunidades de emprego, mas uma renda fixa né? E segurança é muito bom. Tô numa escola com crianças de 3 e 4 anos, amo meus nenéns. Fofos. Fofos, mas longe de mim. Não que eu não goste, mas assim. Que isso? O que que eu pus aqui? Eu gosto de criança, gente, mas assim. Eu ainda não estou preparado, eu não tenho cabeça para ter uma criança, entendeu? Eu não consigo ter neném, não. Socorro. Mas são muito bonitinhos, realmente. Mas longe de mim. Eu não seria pedagogo. Você tem uma. Espero que você esteja gostando, né, Maju? Se você quer ser contratada no seu estágio, eu imagino que você esteja gostando. Mas é, né? Mexer com criança. E minha mãe é pedagoga, né? Igual eu falei. E minha irmã, ela é professora de matemática. Então ela não trabalha com nenês, né? Mas assim, não trabalho com nenês, porque nenês não sabem matemática. Obviamente.
Mas ela trabalha com crianças, crianças, que às vezes são crianças, né? Não são fáceis, não. E a criança, assim, numa idade que tá, assim, todo mundo no celular, sabe? Então é uma coisa que eu fico meio assim por ela. Eu fico, meu Deus, como você aguenta? Porque é uma responsabilidade louca, né? Tô dando conta nem de mim, exatamente, Arquidog. Eu também não estou dando conta nem de mim. Muito menos nesse mês. Gente, esse mês é caótico para mim. Tá uma loucura na vida de. Na minha vida, na vida de quem está envolvido comigo. Tá uma loucura, assim, logo no final do ano, entendeu? As coisas não estão fáceis, mas tudo vai melhorar. O ano vai acabar. Não que eu queira. Porque a gente não pode querer que as coisas passem rápido, né, gente? Porque senão passa tudo rápido e a gente morre. Bem leve. Mas assim, é sobre isso. A gente não pode dizer que as coisas passem tão rápido assim, né? Porque a gente tem que viver as coisas. Não, mentira. Não sei se a gente tem que viver as coisas, mesmo que elas sejam ruins, né? Porque ninguém quer viver nada ruim. Mas assim, a gente não pode ficar desejando que as coisas passem tão rápido assim, porque passa, passa, passa e morre, acabou. Eu amo estar na escola. Ai, que tudo. Fofos, mas só até as 6 horas. Depois eles são dos pais deles. Exatamente, Maju. Eu gosto assim. Oi, Alice, tudo bom? Quanto tempo? Boa noite, que saudades que estava na live. Ai, saudades também, Alice, seja bem-vinda. Pelo amor de Deus, criança na fase do celular insuportável. Exatamente, porque deixa de ser criança, né? Já é aborrecente. Fiquei numa sala. Mentira, que as crianças novinhas já mexem no celular, mexem no tablet, no iPad, né, gente? Fiquei numa sala de 5º ano, 9, 10 anos, e eu quis fugir. Pois é, minha irmã. Eu acho que 9, 10 anos as pessoas já sabem matemática. Eu realmente não sei. Eu sei que a gente aprende a ler com 4 anos, 5 anos. Eu acho que eu aprendi a ler com 4. Agora, prodígio. Minha mãe me conta uma história dessa, que eu sabia ler com 4 anos. Eu não sei se é verdade. Mas assim. Né? Viu, Julie? Meu surto agora é o Enem. 2 dias pra. Pois é, fiquei sabendo hoje, porque fui pegar ônibus pra ir pro trabalho, né? Fui pegar um novo ônibus que eu não pegava pra ir pro trabalho. E aí, o horário estava diferente de alguma coisa que eu olhei na internet, não sei. E aí eu fui ver lá que no domingo vai ter Enem, no ônibus, no trem de ônibus, estava falando que domingo ia ter Enem. Não entendi. Acho que é porque tem um horário especial para o domingo de Enem. Mas boa sorte, viu, Júlio? Vai dar tudo certo. Mas, olha, eu li exatamente o comentário da Maju e eu falei, boa sorte, vai dar tudo certo. E vai dar realmente, porque duas pessoas falando para você. Vai dar tudo certo. Vai dar certo. Jesus, Lucas, crianças de 10 anos sabem matemática assim. Sabem. Ah, gente, eu não sabia, eu não convivo com nenhuma criança de 10 anos. Mas já sabe matemática? A gente começa a aprender matemática na primeira série, já? Aliás, não é primeira série mais, né, gente? Eu sou tão velho que na minha época era a primeira série, né? O fundamental. Nossa, fundamental, ninguém fala isso. Ou fala, acho que fala. Porque agora eu sei que é primeiro ano, né? As pessoas são primeiro ano. E na minha época, primeiro ano era quando você estava no ensino médio. Aí chamava primeiro ano. Não tinha isso de primeiro, segundo até nono ano. Na minha época não tinha nem nono ano. Não existia nono ano na minha época. Eu não sei o que que eu fiz. Se eu perdi uma série, já sabe fração tabuada. Meu Deus. Crianças prodígio. Pois é. É porque eu realmente não lembrava. A gente não falei de brincadeira assim, mas é porque eu realmente não sabia qual que é a idade que as pessoas começam matemática. Na primeira série já deve começar, né, gente? Porque eu acho que é quando a gente já começa com umas matérias, né, de verdade. Não é só ficar na escola de boinha. Eu imagino que a gente já tenha que. Ah, na verdade, na primeira série eu já lembro de ter que. Eu tinha boletim na primeira série. Mas eu acho que. Na minha época, né? Não tinha esse negócio de nota, não. Na primeira série não tinha nota. Era muito bom, bom ou ótimo. MB. Vinha assim, ó. Porque eu tirava vários MB, né? MB. E eu não sei se tinha acima de MB, se era OT. Talvez. Talvez eu não tirasse tantos ótimos assim, eu só tirava MB. Só tirava MB, gente, infelizmente. Na verdade, as crianças já sabem matemática desde pequenas, sabem números. Ah, é verdade! Matemática é isso também, né, gente? Tem ideia, mais ou menos. É verdade, você vai contar uma laranja, duas laranjas. É verdade. Mas aí depois, quando que começa aqueles problemas? Joãozinho. Problema. Problemas. Joãozinho tem 6 laranjas. Vai dividir por 3 amigos. Quantas laranjas cada amigo ganhou? Isso é difícil, né? Isso é.
Problema, resolver problemas. Não tem isso, gente? Que aí conta uma historinha pra criança, pra ela poder entender. Eu já posso ser pedagogo, mas. Eu acho que eu já estou sabendo como educar crianças na matemática. Minha irmã fica fazendo uns negócios desse de problema, que ela tem que bolar os problemas dela nas provas. O meu também foi MB e B, nasci em 2001. Ai, você é muito nova, super jeans. 2001, eu nasci 7 anos antes disso, em 94. E ainda era esse trem de MB e B. E O, não tinha O não, gente? O MB já é o máximo. E alguém tirava ruim? O regular? Problemas começa só no primeiro ano do fundamental. Ah, entendi. Então assim, você já sai do primário. Existe primário ainda, Maju? Já sai do primário e já começa a resolver problema. Essa é a vida do adulto. Já começa a resolver problema bem cedo na vida, assim. No primeiro ano do ensino fundamental, a criança já está resolvendo problemas. Olha só, gente, quando cria a rua, tem o nome da rua já, ó. Rua Elizabeth. Vocês querem um nome? Eu fiz isso em uma live passada. Quem quer o um nome? Eu vou dar um nome para quem tiver aqui, ó. A Maju vai ganhar essa rua principal aqui, ó. Quem é Maju? Porque você é pedagoga, você merece. Ó, dá pra mudar. Rua Maju. Amo. Olha, fica aqui no jogo eternalizado. Ai, ai. O Pedrinho enfia as laranjas. Um ranço esses problemas, vontade de mandar o Pedrinho. Sim, gente, esses problemas eram muito difíceis, né? Eu odiava isso. Pronto, Maju, gostou da sua rua? Quem mais quer uma rua, gente? Falem aí, podem falar. Olha, eu vou dar rua para todo mundo, hein? Todo mundo que quiser uma rua vai ter rua. O que que é isso? Aguardando um carro funerário. Pois é, eu tenho que me acostumar ainda com esses avisos. Olha, gente, uma coisa que eu achei que teria mudado nesse jogo é os prédios iguais. Porque olha aqui, eu sei que é a mesma empresa, né? Crazy Colibri. Então. Na verdade, é meio real, né, que a empresa vai ter o mesmo prédio. Mas não sei, porque olha aqui, deixa eu ver essa. Essa aqui é outra, olha. 26,9, alimentos processados. E assim, é o mesmo prédio, tá vendo? Dá pra perceber. Olha aqui, outra. Fat Bite, mesmo prédio. Eu achei que a gente ia ter uma variedade maior, sabe, de edificações. Tá que de longe a gente não percebe. Eu tô vendo ainda esses telhadinhos aqui parecidos, mas de longe, franquia, exatamente. Só se for. Mas assim, de longe a gente não percebe, né? Porque a cidade tá bem orgânica. Eu acho que a gente devia fazer. Não sei se eu vou fazer uma praia, né? Mas, não sei se eu posso chamar de praia. Mas eu vou fazer uma vizinhança que talvez seja beira-rio, né? Uma praia beira-rio. Eu não sei se. Quando tá beira-rio é praia, gente? Eu realmente não sei. Mas como é que funciona, hein? Eu tô fazendo errado, né? Porque na praia. Alguém mora em praia, gente? É meu sonho morar na praia. Aliás, eu fui pra praia, gente. Eu acabei de voltar pra praia. Acabei de voltar pra praia. E aí minha vida ficou louca. Depois que eu voltei da praia, gente, minha vida ficou louca. Mas na praia eu tava ótimo. Fui pro Espírito Santo. Alguém mora no Espírito Santo? Espírito Santo, gente, é o quintal de Minas Gerais. Pra quem não sabe, eu sou de Minas Gerais. E o Espírito Santo é o quintal daqui. Todo mundo vai pro Espírito Santo. Todo mundo que é mineiro age como se o Espírito Santo fosse a praia do mineiro. Precisa de um cemitério. Alguns cidadãos faleceram. Vou ter que colocar. Deixa eu ver onde que tá o cemitério. Cemitério, assistência funerária, crematório, cemitério. Acho que. Nossa, é imenso. Ah, eu vou colocar bem na praia, assim, pros mortos poderem ver. Não é praia, né? O que que é isso? Nossa, gente, tem um esgoto aqui, ó. Bem no meu bairro de praia. Eu odeio praia, tenho pavor de areia. Como assim? Ah, eu amo praia. Eu também tenho pavor de areia, viu? Eu tinha. Na verdade, eu tenho um pouco ainda, mas hoje em dia eu me acostumo mais. Eu não gostava muito de areia, não, gente. Quando eu era criança chata. Que ficava, mãe, me tira da areia, por favor, não quero encostar na areia. Mas eu gostava de ver a praia desde sempre. E hoje, eu gosto muito de ver a praia, mas eu gosto mais de areia agora. Olha, gente, eu nem percebi. O cemitério, ele fez assim uma terraplanagem horrenda aqui. Fez esse barranco. Fez um barranco, gente. Olha isso aqui, o um barranco em cima do cemitério. Assim, o cemitério já tá todo ocupado. Eu ia gostar mais. Eu tô sendo chato com o jogo, né? Mas eu ia gostar mais se não estivesse ocupado. Porque minha cidade só tem 1.700 pessoas. E eu sinto que tem 1.700 pessoas nesse cemitério. Não morreram tantas pessoas assim, né?
Achei muito grande. Acho que o cemitério podia ser pequeno e depois a gente poderia expandir o cemitério. Eu estou muito ansioso, aliás, porque o Cities Skylines, gente, é um jogo que ele é muito baseado nos mods. Então, assim, tem muita coisa personalizada, igual no The Sims, tem muita coisa personalizada pro jogo, mas não, ainda não chegou, porque não lançaram a ferramenta de mods ainda para esse jogo. Então, não existem mods. E aí as pessoas podem fazer um cemitério menor, alguma coisa desse tipo. Fevereiro, eu tô em BH, Lucas, me aguarde. Seja bem-vinda, Maju. Por quê? Você vai vir pro carnaval? Gente, alguém não gosta de carnaval? Podem falar, entendeu? Não vou julgar. Não vou julgar muito. Eu era uma pessoa que não gostava de carnaval, mas agora eu amo. E assim, carnaval em fevereiro? É isso mesmo, Maju? Bora encontrar. Bora encontrar no carnaval? Eu topo, hein? Bora encontrar no carnaval. A gente tira uma fotinha. Eu estou muito ansioso pro carnaval desde já, entendeu? Você gosta também? Super. Ai, eu amo carnaval, gente. Super jeans, amo carnaval. Viu, Julie, como você não gosta de carnaval, menina? É porque você não foi ainda. Depois do Enem, você vai poder estar liberada pro carnaval. Você vai conseguir aproveitar. Não gosto de carnaval. Delicinha, carnaval de BH, estaremos lá. E vamos encontrar também, Arquidug. Já tô prometendo várias coisas. Aí no carnaval eu vou ficar 2 dias e morrer no terceiro. Mentira, que agora eu sou um adulto. E aí eu não morro tão rápido assim. Vamos, tem pavor de carnaval, principalmente daqui de BH, traumas. Ah, não, viu, Julie? É, se tem traumas, a gente respeita. Aqui a gente respeita os traumas, entendeu? Sinto muito pelo seu trauma. Mas assim. Ah, o carnaval é tão bom. Eu amo o carnaval, gente. O carnaval é tudo. Eu quero esconder esse esgotamento aqui, ó. Esse escoamento de esgoto. Mas eu não queria mover. Eu acho que eu vou colocar umas árvores em volta. Você acha que vai ficar bom? Olha, eu achei que essa árvore aqui fosse maior. Será que eles crescem? Vou colocar umas plantinhas. Não tá escondendo muito, né? Olha o barulhinho do esgoto descendo na praia. Olha, para quem não gosta de praia, olha, você não vai gostar dessa praia minha mesmo. Ah, eu não posso colocar as coisas muito perto uma da outra. Essa praia tá bem aleatória. Tem pinheiro. Tem tudo. Mas assim, nossa, ficou lindo. Paisagismo por um arquiteto experiente. Parecendo o Rio Tietê. Sim, gente, não tá legal isso aqui, mas eu vou deixar. Que isso? Queria ir no encontro carnavalesco, mas moro em São Paulo. Oh. Mas em São Paulo também tem um carnaval legal, não tem? Tá parecendo o Rio Tietê já ali. Coloca umas árvores em volta e finge que não tá aí. Olha, foi o que eu fiz, Maju. Resolvendo problemas, põe uma plantinha. Sim, aqui é isso que a gente faz, não é? Ai, tá feio essa parte aqui do prédio, do render. Vamos colocar umas plantinhas. Não é exatamente assim. Olha, a demanda por residência unifamiliar de baixa densidade estava alta e eu nem estava sabendo. As pessoas estão querendo mudar para a praia, gente. Esse pessoal gosta de praia. Já tossi porque sim. Já falei demais e minha garganta tá até coçando, gente. Eu não estou acostumado mais a fazer live. Eu lembro que eu fazia live. Teve uma live que eu estava olhando aqui, gente, que eu fiz live por 3 horas. Como pode? Eu não sei como é que eu conseguia. Minha voz era nada depois. Olha, eu tô sentindo falta de uns caminhões de areia chegando aqui também. Ia ser legal, né? O que que é isso aqui? Carro particular. Família culpa. Ah, a pessoa vai morar aqui, ó. Tá chegando na casa dela. Eu acho que quando a pessoa chega na casa, a construção termina. É isso. Saudades que a gente já viveu. Não é, Maju, eu também. Tem tanto tempo, né, menina? Nem sei como é que vocês estão aqui, como é que vocês lembram de mim, gente. Com o tempo, eu costumo fazer live mais longa. Aí também acho. Então, eu vou continuar, gente. Se vocês continuarem voltando, anuncia pra tia, chama a tia pra ver a live. Ó, eu vou colocar umas plantinhas aqui perto dessa. Essa plantinha eu não tô gostando, ela é muito pequena. E a gente tem poucas plantas, olha só. Eu vou colocar umas plantinhas aqui. Gente, eu estou começando a jogar o joguinho agora, viu? Então eu não sei jogar o jogo direito. Ah, esse paisagismo aqui ficou melhor, não ficou, Arquidug? O Arquidug, gente, pelo nome dele dá pra perceber. Ele é arquiteto. Mas acho que dá pra saber. Então ele pode me falar se esse paisagismo ficou legal. Só quem viveu sabe, não é, Gabi? Gente, falando de Gabi. Gabi? É Gabi, gente? Gabriela, exatamente. Vocês estão vendo blogueirinha? Igual todo o Brasil?
Porque eu estou. E vocês viram que vai ter? Mas eu não vi ainda, eu só vi os cortes, né? Eu vejo muitos cortes, vejo poucas entrevistas inteiras, né? Eu vi poucas entrevistas inteiras. Eu vi da Pablo, eu vi da Urias. Ai, você tá vendo também, Márcio? Amo também. Vi da Pablo, vi da Urias. Quem mais eu vi inteira? Da Anitta, eu acho que eu vi inteira também, não sei. Ou talvez eu vi metade e depois eu vi o resto. Os cortes só. E aí, eu vi da Bruna Marquezine só por cortes. Eu sinto que eu vi a entrevista inteira, porque tava ótimo. A do Juliano Floss é boa. Só o corte da Bruna Marquezine e nada mais. Sim, amo a diva da Urias, foi a melhor entrevista. Sim, menina. Ou menino. Eu também amei, ou menine. Eu amei a da Urias. O da Urias foi muito bom. Eu acho que foi a melhor entrevista até hoje, pra falar a verdade, viu? A do Juliano Floss foi boa. Não é possível. Eu sei quem ele é, mas eu não conheço nada dele. Eu sei que ele é namorado da Vivi, que eu também não sei quem é a Vivi, mas eu sei que a Vivi tem uma música com a Pabllo Vittar. E de Pabllo Vittar eu entendo. Então, assim. É só isso que eu sei da Vivi. Tem uma música, não tem? Ah, é IOU? Uma coisa desse tipo. O Juliano é muito bonzinho. Ai, que tudo. São TikTokers. A Vivi também é TikTok? TikTok, eles terminaram, não sei, gente. O Vivi e o Bruno Floss. Esse nome, gente, Floss, porque Floss não é Fidental? Tem alguma coisa a ver com Fidental? Ou é só o nome da família dele mesmo? O TikTok foi uma coisa assim que eu entrei muito. Fiquei muito viciado no TikTok, mas eu, gente, consegui sair. Eu não sei se vocês lembram, a minha cachorra era TikToker. Vocês lembram, Farofa? A Farofa era muito TikToker. Ela era famosa no TikTok. Ela tinha muito mais seguidores do que eu. Farofa era, assim, uma sensação. Mas eu estava muito viciado no TikTok, entendeu? E, assim, eu tive que sair, gente. Eu tive que sair porque eu estava passando horas e horas e horas e horas no TikTok. Não estava tendo uma vida mais. Mentira, exagerei. Mas, assim, eram muitas horas dedicadas para aquele aplicativo, entendeu? E aí, eu não sabia mexer direito também, no caso da Farofa, quando eu fazia os vídeos dela. Na verdade, não, a Farofa que fazia. Mas, eu estou falando isso, mas quem que é viciado em Reels agora? Em Reels, como diz uma pessoa que eu conheço. Ela chama de Reels. E eu fico assim, meu Deus, para de falar Reels, é Reels. Sendo chato, né? Mas eu falo Instagram, Reels. Aqueles, né? Eu falo Instagram. Tô brincando, gente, não falo. Mas Reels, eu não consigo falar Reels. Porque Reels, gente, é muito esquisito. Quem fala Reels? Saudades. O meu TikTok só tem POV, POV. Como é que fala? POV ou POV? Não sei. De Harry Potter, comidinhas e It's Girl Lifestyle. Eu amo, gente, o algoritmo do TikTok. Ele entrega tudo pra gente, né? Olha como a cidade já cresceu depois que eu fiz a praia. Gente, vocês não iam gostar de morar na praia? Olha só. Como que coloca uma areia aqui? Eu acho que não tem como colocar areia. Tem como colocar ponte. Ponte de pedestre. Mas a areia, eu não sei se tem como colocar. Eu queria poder colocar areia. Ai! Olha, eu fiz uma areia. Não sei como que eu fiz. Mas eu fiz uma areia com essa ferramenta aqui. Ferramenta de nivelamento de terreno. Gente, tô fazendo. Olha, eu tô fazendo. Alguém já foi pra Trancoso? Estou fazendo a Trancoso aqui, olha, com piscinas naturais. Tô adorando. É Trancoso ou Real da Ajuda, gente, que tem piscinas naturais? Tem alguém da Bahia aqui? Olha só, gente. Eu fiz piscinas naturais, gente, automáticas. Eu amei. Vou colocar uma vegetação, ver se cabe. Não pode colocar na água. Na água. Vou colocar uma vegetação aqui, porque eu acho que é Trancoso. Que é até difícil você chegar na praia assim, ó, porque tem muita vegetação. Você vai passando pela vegetação para poder chegar na praia. Eu acho que é Trancoso que é assim. Eu fui uma vez, gente, eu queria voltar, mas muito caro nesse momento. Se a maré subir, pois é. Ai, ai, pois é. O que que é? Eu gosto de animes e K-pop. Então, TikTok para mim é minha vida. Imagina. Eu falo POV. Ah, eu também. Eu passo umas 13 horas no celular por dia e pelo menos 9 são no TikTok e não faço nada da vida. Você devia estar estudando para o Enem. Estude no Enem no TikTok, provavelmente deve ter como. Eu passo muito tempo no Instagram, gente. Eu falo pobre, mas eu não passo 13 horas não, porque não tem como. Eu queria, porque queria deixar de trabalhar passando no Instagram. Tô brincando. Daqui a pouco inunda a cidade, sim. Tomara que não.
Nunca fui porque sou no máximo Guarujá. Gente, eu, Maju, você é de São Paulo, né? Não é de São Paulo? Olha, gente, a piscina natural ficou tudo. Eu amei. Não vai inundar, gente. Não vai. E nem de verdade só ano que vem. Esse ano, tô de treineira, graças a Deus. Ah, entendi. Maju, deixa eu te contar. Não sei se você sabe. Provavelmente não. Mas eu, pela primeira. Não, pela segunda vez, porque ano passado eu fui para Ubatuba. Né? Fui para Ubatuba. Estou falando isso porque você é de São Paulo e Ubatuba, literal de São Paulo. Eu quero dizer, eu não sei, não posso falar por todo mundo, mas pelo menos para mim, para as pessoas que eu conheço daqui de Minas, não é muito comum você ficar indo para São Paulo para ir para praia. Você vai para São Paulo se você precisar de fazer alguma coisa na capital, entendeu? Alguma coisa assim, ou em Jundiaí, alguma coisa assim, alguma São José do Rio Preto. Então assim, cidades do interior de São Paulo, que você precisa resolver algum negócio, né? Para mim, São Paulo é isso. O pessoal que eu conheço é tipo isso. Ou você vai pro Hopi Hari, sei lá. Alguma coisa nesse sentido. Mas não é muito comum você baixar no litoral de São Paulo pra ir pra praia. Porque o pessoal daqui gosta de ir pro Espírito Santo, que é o que eu fui agora. Então, assim, aí, não conheço ninguém que foi pra São Paulo por praia. Mas, menina, eu fui pra Ubatuba em 2022 e eu amei. Eu simplesmente amei o litoral de São Paulo, gente, pra ir pra praia. Eu falei, gente, que loucura é essa que está escondida que ninguém de Minas conhece? E aí, eu amei, eu simplesmente amei, gente. Eu amei pra praia de São Paulo. Achei tudo, achei maravilhoso. Nunca fui na praia daqui. Menina, tem que ir pra praia de São Paulo. Ó, Ubatuba, maravilhoso. É, fui ano passado. E aí, esse ano, em maio, eu voltei e fui pra Ilhabela. Gente, Ilhabela é o paraíso. Eu fiquei, gente, o que é isso? Isso aqui tava escondido de mim a vida toda. Não conhecia e amei conhecer. E tem uma cantora. Esqueci o nome dela agora. Ai, como é que chama, gente? Uma cantora. Céu. Vocês conhecem Céu, gente? Céu. Vocês não conhecem? Eu gosto muito dessas partes aqui, tem umas muito boas. Pois é. A cidade de cima tá linda. Nunca fui. Ai, não tá? Eu também achei que a cidade de cima tá linda. Olha só. Tá maravilhosa. Então, gente, fui pra Ilhabela. E tem uma cantora, por quê? Eu fui pra Ilhabela porque tem uma cantora, porque é perto de Ubatuba, né? Que eu gostei muito de Ubatuba e queria ver Ilhabela. E aí tem uma cantora que chama Céu, que canta uma música que é. Que ela fala que ela vai passar o verão. Ela é de São Paulo. E ela vai passar o verão em São Sebastião, que é aquela cidade que infelizmente aconteceu a tragédia esse ano. É. Das chuvas. E aí, ela tem uma varanda em São Sebastião. Com vista para Ilhabela. E aí eu ficava escutando essa música e falando assim, a música é muito boa. Agora eu não vou conseguir cantar, porque eu não sou cantor. Mas, da varanda suspensa de São Sebastião, vista para Ilhabela. E aí eu ficava imaginando assim, gente, como que deve ser essa vista para Ilhabela, que ela fala tanto que parece ser tão linda. E aí eu fui lá ver. Fui lá ver a vista para Ilhabela e fui ver Ilhabela também. E eu simplesmente amei, gente. A cidade, né, é uma cidade, Ilhabela, e também é uma ilha. É uma cidade que é inteira na ilha, assim. E é simplesmente maravilhoso. Você entra e você vive a ilha. Parece que, assim, você nem tá em São Paulo. Ainda parece que tá em São Paulo porque a infraestrutura é muito boa. E aí é o que eu mais sinto, assim. Quando eu saio de Minas e vou para São Paulo, é que a infraestrutura é muito boa. A estrada é muito boa. Os comércios são muito bons, né? O povo, o atendimento é bom. É uma loucura. Não que eu tenha. Assim, eu ia falar que não que o atendimento em Minas é ruim. Mas é um pouco ruim, gente. Eu não sei como é que é para vocês de São Paulo. Arquidug, que você é de Minas, se você tá aqui ainda. Não tem um trem que o povo fala que o mineiro é receptivo e tal, o mineiro gosta de receber. Mas assim, o que eu mais estou escutando recentemente, pelo menos do mineiro de BH, é que as pessoas não são muito agradáveis. E assim, as pessoas são meio mal educadas, para falar a verdade. Justo, porque assim, estão trabalhando em Uber e trabalhando dezenas de horas, né? E as pessoas são muito trabalhando, assim, super cansadas, logicamente elas estão cansadas. Mas, sei lá, um pessoal muito grosso às vezes, e um pessoal que dirige muito perigosamente, assim, eu passo aperto às vezes nos carros aqui, e o pessoal grosso fica respondendo às coisas, e aí no comércio também, e não sei, eu escutei isso de umas pessoas que vieram de fora de BH e falaram. Que ficaram surpresas porque acharam que o mineiro era super receptivo, assim. E aí o pessoal meio mal educado. Aí eu fiquei querendo esconder minha cabeça, assim.
Mineiro é um povo tão tranquilinho que quando sai de Minas tem choque cultural. Pois é, viu, Julinho? O povo é tranquilo, mas eu não sei se é tão receptivo assim mais. Fiquei assim na dúvida. Lógico, porque Ilhabela é muito turístico, né? Então, assim, lá o pessoal é receptivo porque eles querem seu dinheiro. Então, o pessoal é bem receptivo. Eu gosto demais de Santos. Meus tios têm apartamento lá. Pois é. Eu quero muito ir pra Santos também, é outra cidade do litoral de São Paulo que eu quero ir. Eu gosto de ter mais de Santos. O que eu mais tenho visto é o povo tá fazendo as coisas com má vontade. Sim, eu também tô achando isso, Arquidang. Não sei. Não quero reclamar, gente, vou parar de reclamar. É o que eu mais faço. Santos tem nada para fazer não, viu? Só tem fé. Meu Deus, Maju, como assim? Mas é. O Espírito Santo, gente, eu fui. Ah, é. Aí eu tô nessa, né? De Ilhabela. Ah, é, tem um porém. Ilhabela me fez gastar todas as minhas economias, né? Eu estou falando aqui de Ilhabela pra vocês, mas Ilhabela é muito cara, gente, pra falar a verdade. Eu achei bem cara, assim. Não sei se alguém já foi, mas achei muito cara. Mas é lindo. Parece lá no paraíso. É loucura. Eu fui pra uma cidade, aliás, pra um local lá em Ilhabela que chama Bonete. Assim, Bonete. E aí eu ficava fazendo brincadeiras, né, com o nome de Bonete, que eu não vou falar aqui. Mas, juro, é uma cidade de velhos. Mas dá pra fazer quase tudo a pé, isso que eu gosto. Mas aí fui pro Bonete, Ilhabela, e era uma coisa assim, 300 habitantes, era vila de pescador, tava eu lá desbravando, né? Vila de pescador, e você tem que chegar, eu não sei se eu já falei isso, mas eu tive que fazer uma trilha de 5 horas para poder chegar no lugar, o lugar é super isolado, não chega carro. Ilhabela não chega carro, logicamente você vai de balsa, morri de medo de atravessar com o carro na balsa. Mas no Bonete, que é uma praia de Ilhabela, você, uma praia e uma vila de pescador, você não consegue chegar de carro. Você tem que chegar de barco e ou você tem que chegar de barco ou de trilha e com a sua mochila nas costas. Então assim, oi Ana, tudo bom? Que saudades! Também tava com saudades. O arquiteto vai surtar com os prédios tortos de Santos. Pois é, menina, tem isso, né? De Santos, que os prédios do litoral estão todos tortos. Eu fiquei sabendo disso. Isso é notícia nacional. O que eu lembro de Santos é isso. E de Santos, o que, que mais tem, gente? Tem o Neymar, né? O Neymar veio de Santos. Não é, gente? Eu tô falando besteira. Eu não entendo de futebol, gente, então desculpa. Mas eu acho que o Neymar veio de Santos. Posso estar enganado, mas acho que não. O Neymar veio de Santos, sim. Eu vou mudar mais essa. Tirar um pouco aqui. Tô mudando os zoneamentos da minha cidade, gente. Saudades. Santos tem velho pai de tudo. Já amei. Mas eu quero conhecer um dia mais, Ju. Porque, né? Vou morrer sem falar que conheci Santos. Santos é tão famosa. Eu sinto que Santos é muito famoso. Talvez por causa do Neymar, não sei. Posso estar falando besteira. Ele jogou no Santos, mas não sei se era de lá, não. Ah, entendi. Já, viu? Já estou falando besteira. Pois é, estava confundindo o time de futebol com a cidade. Mas é, a cidade de Santos, para mim, Pelé. Eu posso estar falando muita besteira? Pelé não jogou no Santos, não, gente. Ah, é lá, o Pelé era de lá. Era isso. Era sobre isso, então. O Pelé era de lá. Gente, olha, a cidade está tão bonitinha. Eu. Sabe uma coisa que. Águias. Ah, era isso aqui que eu ia falar, gente, que eu tava sentindo falta. Então dá para criar áreas, ajustar a área de especialização industrial, ferramenta de criação de distrito. Não, eu tenho que avançar na cidade. Não posso comprar mais nada. Jogou. Jogou. Era de lá. Mas só jogou? Gente, já são 21h40. Vocês me esperam um segundo? Eu vou só pegar. Conversem aí entre si. Pelé era de Três Corações. Ah, é verdade, o Pelé era mineiro. É verdade, o Pelé é de Minas, gente. Esqueci. Não sabe. Esqueci não, né? Agora eu lembrei porque o Arquidug falou. Eu só vou ali comer. Comer não, vou pegar um lanchinho, viu? Só um segundo. Fiquem aí.
Olá, tudo bom? Gente, voltei. Vocês querem ver meu lanchinho? Imagino que não, mas assim. Olha, vou mostrar pra vocês mesmo assim. Não me julguem, e eu não estou de larica, viu? Mas posso mostrar pra vocês? Eu quero mostrar. Enquanto vai comer o quê? Ai, você tá querendo ver mais? Então vou mostrar. Você mais do que quer ver. Ó. Deixa eu ver se tá. Dá pra aparecer. Gente, não julguem meu pote, viu? Olha só. Meu pote é o que tava na geladeira. Gente, olha só. Isso aqui. Calma. Isso é um refogado de frango que eu fiz ontem. Fiz esse refogado de frango. Vou comer pra vocês verem. Olha só. Que lindo. Olha lindo. E aí? Com abacaxi aqui do lado. Com nozes. Bem aleatório. Esse pedaço de chão. Sim, foi grande. Ai, desculpa a gente fazendo aí sem morgue. Não, isso não é fit não, gente. É só frango com abacaxi. Olha. E aí o abacaxi deixa um gostinho no frango, fica ótimo. Você não gosta, viu, Júlio, de abacaxi na comida? Eu amo. Gente, só um pause aqui pra eu comer. Eu tô com muita fome. Minha janta é 9 horas. Cheguei logo na hora boa. Oi, Fius, tudo bom? Saudades. Muito saudável pra mim. Gente, é só frango e abacaxi. Amo frutão na salada. É bom, né, menina? Eu amo frutão na salada, gente. É tudo. Olha quem voltou, gente. O Fiuchus. O Fiuchus também é fit, né, não? Gente, tá gostoso, viu? Que loucura. Mas se brisar um pouco, é quase comer frango com suco de É verdade. Mas, gente, vocês não comem abacaxi na comida, não? Na minha família é muito comum você colocar um prato de arroz, feijão, carne e colocar um abacaxi no meio. Porque corta a gordura da carne. É uma coisa comum. Ou eu como melão também. Arroz, feijão, carne, saladinha com melão. Como melão assim do lado, fica ótimo. Porque aí você como tem salgado e como melão. Do lado. Minha vida fitness anda meio parada. Tá tudo bem sobre isso. Depois você volta. Melão, sim. Oi, Jenny. Só banana. Pois é, eu acho que banana é mais comum mesmo de colocar na comida. Pois é, por isso que eu não acho estranho colocar qualquer coisa doce assim. Eu amo comida agridoce, gente. Eu amo. Gente, só vou finalizar esse abacaxi e depois eu como quando estiver jogando. Gente, vocês se incomodam de eu comer aqui? Podem falar, viu? Que eu pago. Amém, Lucas, porque estou precisando voltar tudo. Você vai conseguir. Confia. Pode comer. Ah, então tá. Vocês querem que eu descrevo o que eu tô comendo? Gente, ó. Vocês querem aprender minha receita de frango? Eu faço sempre. Eu vou mostrar pra vocês. Mostrar não, né? Eu faço frango na panela de pressão. Lucas ainda tá treinando? Tô. Todo dia. Treino todo dia, gente. Hoje, inclusive, minha perna, eu não consigo nem andar. Porque minha perna tá assim. É. Horrenda. Porque eu fiz perna na terça. E fiz perna hoje também. Na nova ficha. E aí tem agachamento livre, que eu nunca tinha feito. Tem o tal de stiff também, que eu fiz uma vez, deu errado, agora eu tô fazendo de novo. Vida andou dando umas reviravoltas loucas. Pois é, meu filho, isso acontece aqui também. Só perdeu. Ó, me ajuda, deixa eu falar minha receitinha então. Gente, aí deixa eu tirar essa rádio aqui do jogo que um homem tá falando, só enquanto eu como. Para de falar, homem. Nossa, vou colocar só na musiquinha.
Gente, agachamento livre é ótimo. Pois é, né, menina? Só que eu só fazia guiado. E aí esse livro eu lesionei essa semana. Ô, menino, terei perna com o treino dela. Tô andando igual uma pata. Socorro. Gente, deixa eu voltar pra minha receita. Ó, 1 kg de frango, entendeu? Rende muito. 1 kg de frango. Peito de frango, né? Compra 1 kg de peito de frango e deixa descongelar por um tempo assim. Diz que não pode descongelar fora da geladeira, então eu deixo descongelando naquela gaveta debaixo do freezer. Dentro da geladeira mesmo. Porque não pode descongelar na pia, gente. Não pode, viu? Minha mãe fez isso a vida inteira, mas pelo visto não pode. E aí, coloco assim, deixo lá e eu deixo descongelar. E parto uma cebola em pedacinhos assim, parto uma cebola em pedacinhos. Parto 3 cabeças de alho em pedacinhos também. Pois é, Maju, pelo visto não pode descongelar na pia, não sei por quê. E aí, coloco azeite, 1 colher de azeite dentro da panela de pressão. É muito rápido. Dentro da panela de pressão, coloco 1 colher de azeite. E aí, coloco a cebola, frito, douro a cebola um pouco. Coloco o alho, jogo o alho. O alho tem que jogar depois, porque ele queima muito fácil. Douro o alho. E aí, eu já parti os peitos de frango, 1 kg de peito de frango em pedacinhos desse tamanho assim, ó. Desse tamanho. E aí, eu jogo tudo lá dentro. Dou uma refogada assim. Dou uma refogada com o frango e a cebola e o alho um pouquinho. Até. Selar um pouco, que eles falam, que é quando o frango para de ficar rosa, vai de rosa para branco, ele sela um pouco. E aí, eu vou lá, mexeu com panela de pressão, pra mim já não tem condição. Mas menino, eu tenho uma panela de pressão ótima, que eu vou indicar pra vocês. Porque eu também tinha medo de panela de pressão. Mas, com essa panela de pressão, não é aquela que você enfia a tampa e gira. Essa eu tenho medo. É outra panela de pressão. Que ela não é dessa de enfiar a tampa e girar. Você. Pega assim e a própria tampa, você só faz assim, rotaciona um pouco e ela trava. É maravilhoso, gente. Não acontece acidente, não acontece nada. Tem que usar essa. E aí, coloco sal, 1 colher de sopa de sal, geralmente, não muito alta, bem rasinha, assim, só para poder salgar um pouco. E coloco cheiro verde. Cheiro verde é sal. Cheiro verde está em falta. De você achar cheiro verde. Então você coloca salsa e cebolinha que dá cheiro verde, porque cheiro verde é salsa e cebolinha. Dá para comprar esses dois separados e você junta assim e faz. Eu compro pronto, eu não faço minha própria salsa. Publi da panela de pressão, exatamente. Assim como não se deve lavar a carne. Ah, você falou, né, de coisa de contaminar, de deixar na pia. Eu li ali, pois é, exatamente. Não pode descongelar na pia. E aí, deixo até dar pressão, né, ligo a panela. Ah, é mentira, tem que colocar água. Então, depois que você colocou o sal e o cheiro verde, você coloca a água e tampa o frango, assim. Tampa 1 kg de frango com a água. Deixa um dedo, assim, ó, pra cima do frango com a água. Água filtrada. E aí, você liga a panela, tampa e você. Aliás, a panela já está ligada. Você tampa a panela e aí deixa chegar na pressão, que é quando vai. E aí, você conta 15, de 15 a 20 minutos. Agora eu estou deixando 20, porque aí o frango fica melhorzinho no final. E aí, você, depois dos 20 minutos, você deixa a pressão sair da panela, que é muito fácil, e você abre, o frango já tá maravilhoso, pronto, por 20 minutos, é tudo. E aí, tem como você, comer o frango em pedacinhos mesmo, que é o que eu faço, mas eu também usava essa receita para poder fazer frango desfiado, que aí você tampa a panela de novo e balança a panela assim até não querer mais, e o frango já sai todo desfiado. Entendeu? Mas eu gosto de deixar em pedacinhos também. E depois que o frango está pronto, eu vou lá e refogo ele com os vegetais. Então esse aqui que eu estou comendo, olha, não sei se dá para ver, mas tá vendo que tem uns pontos laranja? É cenoura. E vermelho também. Eu coloco cenoura e tomate na panela, assim, douro um pouquinho, jogo esse frango que eu acabei de fazer e douro ele todo, entendeu? Eu amo essa técnica de desfiar o frango, mágica. Sim. Oi, Pedro Henrique, tudo bom? Acabei de ver que você chegou aqui, seja bem-vindo. Saudade. Não, essa técnica de desfiar o frango, gente, é tudo. Nunca mais comprei frango desfiado, pif-paf, congelado no mercado. Não vale a pena. Fazer o frango desfiado na panela de pressão é muito melhor. Tá muito bom, gente. E aí, eu faço marmitas, né, pra semana, porque eu trabalho fora.
E dá super certo. Coloco 150 gramas de frango desse refogado pra eu comer todo dia. Minhas marmitas da semana que vem já estão todas prontas. Eu amo. Nova vida, gente, depois que eu descobri as marmitas. Tudo bom, Lu? Tudo bom, Pedro Henrique? Tudo bom com você? Você chegou bem na hora que eu tava comendo, né? A live hoje tá movimentada, graças a Deus. Sim. Gente, eu faço só legumes pra comer de madrugada porque eu tô estudando de noite. Mas só legumes? Você come só legumes? Você é vegetariano? Meu último abacaxi, gente. Marmita é vida, né, menino? Pedro Henrique, aliás, você tá fazendo faculdade de quê mesmo? Eu sabia, mas esqueci. É arquitetura ou psicologia? Eu lembro das coisas, viu, gente? Cuidado com o que vocês falam aí. Não gosto de comer nada pesado de noite, então só como os legumes refogados só de... Pois é. É por isso que eu como esse frango do jantar também, porque eu não sinto que é pesado. Esse foi meu jantar, gente. Nem sei quanto tempo que eu... Depois eu vou olhar. Em quanto tempo que eu comi. Porque não pode comer tão rápido, né? Só tomar uma água. Amo. Tava fazendo psicologia, mas vou mudar de curso no final do ano. Menino, você vai pra qual? Vamos voltar. Olha. Novo edifício disponível. Baltar Pinheiros. Um monolito de pedra que diversifica e valoriza o entorno. Amo. Fazer arquitetura. Menino! Ark Doug. Fala pra esse menino aí se ele deve fazer arquitetura. Vamos lá. Eu não vou dar minha opinião. Ai, ai. Prédio de gente rica. Também achei. E olha o que eu vou fazer, gente. Igual na vida real. Na vida real, tem esses prédios aqui do Brooklyn. E aí, do nada, alguém vai lá e decide fazer uma coisa totalmente diferente. E eu vou fazer isso aqui agora. Vou estragar a vida dos outros. Muda não, tem muita gente precisando de psicólogo. Sim, psicólogo é importante. Oh, e... Amo. Olha só, gente, isso aqui não é vida real? Fala sério. Do nada, alguém faz uma coisa louquíssima no meio de construções, assim, totalmente nada a ver. Eu amei a conexão. Encaixou super bem, olha, as janelas aqui do lado de fora. Não tem nenhuma janela pegando aqui na lateral do prédio. Eu amei isso. Ficou bonito, né, gente? Meu Deus, Lucas, a desapropriação. Sim. Arquitetura não é bom, não? Era meu plano A. Não, viu, Juli? É ótimo. Do nada chega os arquitetos e fazem esse tipo de coisa. Exatamente. Oh. Não, Arquidug, arquitetura é bom? É, não é? Eu gosto de arquitetura, gente. É um amor e ódio. É clichê falar isso, mas é um amor e ódio. É bom. Pode fazer, menino. Quem mais precisa de psicólogo são os psicólogos. Ai, ai. Nenhum emprego é bom quando a gente não é herdeiro e só trabalha por hobby. Menina, amei. Disse tudo. Gente, nenhum emprego é bom? Mentira. Alguns empregos são bons. Eu não sei, pra falar a verdade. Empregos são bons. Gente, vocês perceberam que passou o tempo e isso aqui ficou laranja? Ou essas árvores sempre foram laranjas? Brincadeiras à parte, é incrível. Ruim é só lidar com cliente. Mas isso tem em toda a profissão. Pois é, o Arquidug disse tudo, ó. Ok?
quer emprego de herdeiro também. Todo mundo quer, resumindo, todo mundo quer emprego de herdeiro, mas se você não é herdeiro, escolha a profissão que você mais gosta. Então, viu, Julie e Pedro Henrique, vai na no que você gosta. Entendeu? Eu não sei se tem alguma profissão que eu falaria pra não fazer, entendeu? Porque depende muito da pessoa, depende muito do... Não é só do empenho, não é só do empenho, logicamente, porque uma pessoa que é herdeira, ela vai ter mais sucesso, né, gente? Isso é lógico. Olha que é isso, habitações com aluguel acessível. Olha, já que eu jeito que fiquei uma parte, eu vou colocar umas edificações com aluguel acessível aqui. Porque eu quero uma democratização da minha cidade. E acho que vai ficar legal também umas construções diferentes aqui nessa parte. Pronto. É isso, gente. Nem os arquitetos querem ser arquitetos. Pois é. O pior parte de ser professor é lidar com os pais. Nossa, verdade. Socorro. Minha irmã fala isso também. Tô aqui só rezando pra conseguir arquitetura da FMG. Sim, e vai fundo. Esse é um conselho que eu vou te dar. Viu, Julie? Eu fiz PUC. Mas, se eu pudesse voltar no tempo... Eu gostei muito da PUC, não tem nada a reclamar. Mas, se eu pudesse voltar no tempo... Eu voltaria e insistiria mais pra poder entrar no FMG, entendeu? Então você vai fazer o FMG sim, tá bom? Caso não aconteça, eu não tenho o que fazer da vida. Vai passar no FMG, vai estudar pro Enem, porque só precisa do Enem e você vai passar sim, eu acredito, viu? Vai dar tudo certo. Imagino, entendi. Gente, a gente quer, porém depende, exatamente. O FMG é tudo, só vai, exatamente. Vai pro FMG, menina, tá bom? O FMG, gente, pra quem não é de... Vocês já sabem o que é o FMG, né? Deus me livre a PUC. A daqui de Campinas tá péssima. Pois é. A PUC de arquitetura foi muito boa. Não tenho nada a reclamar. Assim, tem várias coisas a reclamar, mas... Reclamações de qualquer faculdade, eu imagino. Porque o FMG também tem reclamações. Mas assim, é de graça, né, gente? Então assim, a gente... Entre uma faculdade de graça e uma que você tem que pagar milhões... Porque é literalmente isso que você tem que pagar hoje em dia na faculdade de arquitetura. Milhões. Porque, sei lá, a pessoa já entra no curso pagando 3 mil reais, se não me engano. Na minha época não era assim. E assim, o salário do arquiteto é ok, mas tem gente que ganha 3 mil reais, viu? Porque eu sei, eu conheço de gente que ganha 3 mil reais quando sai da faculdade. Então, como é que você começa um curso pagando 3 mil reais pra receber 3 mil reais quando você sai da faculdade, gente? Isso não existe, né? Então, assim... Vai pro FMG, viu, Julie? Pelo amor de Deus. Ai, ai. Oh, sou duplamente filho da PUC. Entendi, mas... Eu quase fui pra lá, acredita, mas acabei indo fazer em ESP mesmo. Pra PUC de Campinas? Lucas, tem uns 4 semestres diferentes na minha sala e eu tô indo pro último ano. Socorro. Pois é. Como assim tem uns 4 semestres diferentes? Pessoas de semestres diferentes, é isso? Tem muito tempo que eu não faço faculdade, gente. Eu não lembro mais como é que é. Tô precisando de comércio aqui. Eu acho que eu vou colocar comércio nessa parte. Que vai ser bonitinho. Um comércio aqui, será? Não, aqui não. Olha, eu coloquei uns predinhos aqui e tampou um pouco a caixa d'água, mas eu gostei. A caixa d'água ficou... Olha que lindo, gente! Isso não é lindo? Olha, como o jogo... Eu estava falando na live de ontem, aliás. Faz sentido, Lu? Faz? Eu não lembro mais o que eu tava falando. Mas assim... Tem as turmas do terceiro, quarto, quinto e sexto semestre fazendo a mesma matéria. Entendi. Porque o povo toma pau, né? Toma bomba. É isso? Gente, uma coisa que eu estou não prestando atenção é a escola. Temos 300 estudantes de 1000. Cria um distrito. Ah, agora eu posso criar distrito? Posso. Ferramenta de criação de distrito. Cria um distrito municipal, uma área definida dentro da cidade que pode ter políticas e serviços municipais específicos. Olha, ele tá pegando assim... Gostei. Nossa, amei a ferramenta de distrito. Ela dá pra fazer o bairro bonitinho agora. Antes era uma loucura. Você tinha que fazer com as manchas. Amei o distrito. A ferramenta de distrito é tudo. O urbanista chora. Ó, oh, deixa eu ver o que vocês estão falando. Não, Lu. É complexo de explicar, mas eu vou tentar. Tá bom. Tenta aí. Eu tô no quarto semestre de psicologia... Pena que pra mim faltam mais 5 ainda. Por isso que vou trancar. Nossa, menino, falta muita coisa. Pois é, psicologia é 9 semestres? Ah, eu não entendo semestre, gente. Eu realmente não entendo. Eu vou fazer um outro bairro aqui comercial. Vou pegar essa escola junto. Amei fazer bairros. Olha que lindo, gente. Ficou lindo.
Eu sei que arquitetura é 10. Sim, arquitetura é 10 semestres, isso que eu ia te falar. É 10 semestres de arquitetura, hein, menino? É muito tempo. Nossa senhora, tempo demais. Mas é bom, viu, gente? Estou reclamando aqui. Ai, o que eu fiz? Arquitetura é bom. ArchDoug já falou. ArchDoug é um ótimo arquiteto. Né, ArchDoug? ArchDoug é ótimo, gente. Melhor arquiteto que eu conheço. E arquitetura é tudo. Ele falou que é tudo, então é tudo. Eu gosto de arquitetura, gente. Já estive muito frustrado, já. Não sei se vocês lembram, mas eu comecei o canal, né? Eu comecei o Arquiteto Sims na época. Agora Play. Porque tava muito difícil o mercado. Era isso. É verdade, tinha isso. Então, assim, mas o mercado não está. Assim, não tô falando que o mercado está uma maravilha agora, não está. Mas o mercado está melhor, entendeu? Eu sei que está. O mercado está melhor, sim. Então, gente, só vão fazer arquitetura. Se vocês querem fazer arquitetura, vocês vão fazer. Não tem ninguém que vai falar para vocês não fazer. Então, assim, vão fazer arquitetura, assim que é ótimo. Mais um distrito. Valley Gardens. Assim, o jogo tá em português, eu achei que o distrito ia ser criado em português, né? Mas não foi. Meu maior medo é acabar o mercado quando eu começar. Acabar o mercado é ótimo. Não, viu, Julie? Essas coisas demoram. Eu posso garantir para você. Aqueles, né? Não posso, não. Mas, essas coisas de mercado, eu não entendo muito bem. Mas demoram, viu? Essas coisas são muito a ver com política, entendeu? Então, assim, com mandatos. Então, eu imagino que no mandato atual do nosso presidente, vai estar mais ok, porque as coisas tendem, não só pelo mandato de agora, né, pelo governo do Lula agora, mas as coisas tendem a ficar mais estáveis. As coisas não ficam instáveis por todo o tempo, entendeu? Então as coisas vão melhorar, fica tranquila. Não decide não fazer por causa disso, entendeu? Arquitetura, porque vai ter mercado sim quando você formar, vai ser tudo. Construção sempre tem demanda, exatamente. Nossa área da construção. Pois é, sempre tem demanda mesmo, é verdade. A demanda muda, né, Arquiduck? Porque às vezes, por exemplo, em alguma época tem mais demanda por construção nova, mas as construções agora no Brasil estão ficando velhas. Então vai ter muita demanda por reforma, que é outra área que a arquitetura também atua. A arquitetura também atua em área de patrimônio, que é quando, por exemplo, as edificações, elas têm um significado histórico, né? Alguma coisa para aquela cidade, para aquele estado, para aquele país. Então, essas coisas são tombadas, né? Não tombadas que caem, mas elas são tombadas pelas não sofrerem assim alterações que vão atrapalhar ali na história, né? Apagar um pouco a história daquela edificação, porque a edificação não é só uma edificação. Ela também conta a história da época que ela estava. É muito isso o sentido. Então, assim, uma edificação de 1920, ela vai contar um pouco da história de como que era a nossa sociedade em 1920. Então, essas coisas têm que ser, sim, tombadas, né? Igual aqui em BH, a Lagoa da Pampulha foi tombada, entendeu? Não sei se ela foi tombada, né? Não sei se é esse o nome, mas ela é patrimônio. Então, assim, é uma coisa que tem um significado maior. Então, isso é papel do arquiteto também, entrar com o processo de patrimônio, entendeu? Então, o arquiteto tem várias áreas para atuar. O arquiteto atua em perícia, atua em várias coisas, gente. Fios, meu povo, foi muito bom conversar com vocês, porque eu preciso ir agora com Deus para todos vocês. Amém. Até mais, Fios. Boa noite, viu? Até a próxima. Papi Lula sempre ajudando, exatamente, Maju. Porém, ainda esperando o Ministério do Namoro. Tá na seca ainda, Maju. Ainda está na seca. Ai, menina, pra que você quer namorar? Mas você quer namorar ou só ficar? Você quer namorar? Porque sim, só ficar também é bom, né? Não. Fica só ficando por um tempo. Namoro dá tanto trabalho que assim. Precisamos de namorar o tempo todo. É bom, né? É bom ter alguém. Mas assim, não conta só com isso. Fique bem você mesma, aqueles. Tô brincando. Até mais, Ofiuchos, bichos, viu? Obrigado por estar aqui.
Lucas, que foi, Maju? Que foi? Que você gritou? Qual a notícia? Gente, amei, olha isso. Um, dois, três, quatro. Cinco bairros. Tenho cinco bairros. Eu quero ver qual que tem a população maior. 1.000 pessoas. Não, 1.500 pessoas. 1.700. 87. 15. E que tem ninguém. O Valley Gardens. Quero achar meu marido rico logo. Cansei dessa vida. Pois é, né? Achar um marido rico. Essa é a solução? Sim. Essa é a solução para ser herdeira, né? Se já não veio do pai e da mãe, a gente tem que buscar. Tô brincando. Mas assim, não julgo. Eu cansei também. Porque eles estão brincando. Não cansei, não. Eu já namoro, né, gente? Vamos. Não, não preciso. Eu tava só ficando esses últimos tempos. Agora eu parei um pouco. Amo. Primeiro por preguiça e depois porque a faculdade tá um caos. Ou eu namoro ou eu estudo. E você vai estudar, entendeu? Ainda mais que você vai mudar pra arquitetura. Você não vai conseguir namorar e fazer a faculdade de arquitetura ao mesmo tempo. Não vai. Porque, vou contar uma história pra vocês. Eu era um pouco namoradeiro na faculdade. Já fiquei com dois caras do curso namorando. Então, assim, não dá pra namorar e fazer a faculdade. Eu não falhava em nada, não, entendeu? Eu consegui fazer porque eu era muito bom. Consegui fazer a faculdade tranquila, namorando. Mas eu não recomendo. Você tem que aproveitar a faculdade. Que velha safada, sim. Safada nada. Eu era mó calminho. Eu só namorei, gente. Não fiquei ficando com um monte de gente, não. Devia ter feito é isso, entendeu? É, ao invés de ficar namorando, entendeu? Dois arquitetos. Ninguém merece namorar arquiteto, gente. Um arquiteto namorando outro arquiteto, horrível. Dá assim um caos. Não recomendo, entendeu? É uma loucura. Não devia ser feito, devia ser proibido pelo governo. Não namore na faculdade. Exatamente. Não namore na faculdade. Não namore, gente. Nada contra quem tá namorando e tá feliz, entendeu? Mas não namore na faculdade, aproveita a vida de solteiro na faculdade, entendeu? Ficando, tendo casinhos. Já namorei e ainda era mesmo signo, deu ruim. Pois é. Nossa, arquiteto, mesmo signo, socorro. Vão curtir as festas insalubres e beijar bocas desconhecidas. Bacana. Com segurança, né, Maju? Com segurança, pelo amor de Deus. Não façam nada muito aventureiro que não seja com segurança, não. Tá bom? Usem camisinha. Por favor. É, ainda mais no carnaval que está chegando. Tá chegando, né? Falta 4 meses ainda. Sempre com segurança, exatamente. Então Deus sabia muito bem o que estava fazendo quando me fez a York com. Quê? Com o sonho de arquitetura. Por quê? Ai, ai. Eu posso dizer que eu peguei a área da saúde inteira. Bacana, Pedro Henrique. Mas se é da saúde, tá todo mundo seguro. Mentira. O mais leve que você vai pegar ali. Bacana, moleque. Enfermeiro, veterinário, biomédico, psicólogo. Por isso preciso trocar de curso, entendeu? Mudar de áreas em todos os níveis. Quem sabe em arquitetura eu dou mais sorte. Mas, Pedro Henrique, eu acabei de falar pra você não namorar arquiteto. Vai namorar um engenheiro civil, que aí vocês podem juntar, entendeu? E fazer um grande escritório de arquitetura que faz obras. Já vi Maria Chuteira. Agora Maria Hospitalar. Maria Hospitalar, gostei. Só fica com gente da área da saúde. Eu amei. Gente, minha cidade já tá linda. Falem aí, por favor, se minha cidade tá linda. Deem biscoito pra minha cidade. Olha só. Você chega e tem uns prédios bonitinhos, uma cidade toda americana. Olha esse. Ah, não, achei que fosse um ônibus todo metálico. Mas não, é um caminhão. Gente, olha isso. Eu amo caminhão. Gente, quando eu era novo, eu não sei se eu já falei. É, tá nevando nas montanhas, você viu? Olha, eu não sei se eu já falei, mas quando eu era novo, eu amava caminhão. Eu era caminhoneiro na minha mente. Vou anotar a dica do. Pois é, anote. Eu era caminhoneiro, gente, na minha mente, entendeu? Eu queria ser caminhoneiro, eu falei, eu vou ser caminhoneiro quando eu crescer. Não aconteceu, ainda bem. Eu acho que eu já falei isso já. Nem parece que tem um esgoto escondido pelas árvores. Pois é, nem parece, né? A cidade tá linda. Assim, quando você olha pra parte da fábrica, olha só que tristeza. Estou poluindo toda essa região, todas essas montanhas com neve, olha só. E tá chovendo, gente, sintam a chuva. Será que se eu aumentar, vai crescer? Ali, gente, eu esqueci de salvar o jogo. E ontem
Teve aquele problema, né, gente? De. Nossa, e eu cresci 2.000 pessoas no meu jogo. Na minha cidade. Socorro, morro de medo de caminhão. Lucas, siga bem caminhoneiro. Sim. Eu também morro de medo de caminhão, mas eu tenho mais medo de moto, né? Mas eu morro de medo de caminhão também. Foi essa vibe mesmo. Ai, gente, mas deve ser tão bom, sabe? Viver uma vida de caminhoneiro assim, de filme, né? Na vida real, eu sei que não é bom. Ontem o jogo morreu umas 2 vezes. Exatamente. Hoje está tranquilo o jogo. O que mais que eu posso colocar aqui, aliás, gente? Olha, quartel de bombeiros. Não aconteceu nenhum incêndio ainda, mas o vermelho quer dizer que a cidade está desprotegida contra o incêndio. Então eu devia colocar um quartel de incêndio aqui, né? É isso que chama? Não, quartel de bombeiros. Lucas, qual o seu maior medo? Cair da moto e me ralar toda. Eu tenho muito medo. É exatamente. Gente, eu tenho muito medo de moto, eu não gosto nem de falar disso. Porque minha irmã é motoqueira. Ela é. Como ela é professora, ela anda de moto. Não porque ela anda de. Não é exatamente essa conexão, né? É professor, anda de moto. Mas é porque professor, a Maju sabe. Professor dá aula em várias escolas, né? A gente sabia também dos nossos professores que eles davam aula em mais de uma escola. Então eles têm que transitar de um lugar para outro. Às vezes dá aula numa escola de manhã e numa escola à tarde. Então assim, tem que chegar muito rápido nos lugares. E aqui em BH é muito trânsito, é muito ruim o trânsito aqui. Não é grande igual São Paulo, mas o trânsito é horrível, eu odeio. E aí ela não tava conseguindo chegar a tempo nos lugares de Uber e tal. E aí tirou a carteira de moto e comprou uma moto, gente. E aí eu sofro, assim. Eu nem sou mãe dela. Sou só irmão, mas eu sofro, gente, com ela indo. Ah, eu dei um upgrade aqui. Ó. Eu sofro com ela indo de motinha, gente. Eu tenho muito medo. Não subo em moto nem se pagar. Então, eu já subi em moto, né? Porque eu já andei até de Uber moto, gente. Já andei de Uber moto. Isso eu não recomendo. Não subam no Uber moto, pelo amor de Deus, porque é uma pessoa aleatória que está te levando ali, levando sua vida. Não andem de Uber moto. É muito mais barato, sabe? Mas assim. Se andar de carro no Uber já é perigoso. Não é perigoso, né? É normal, mas é perigoso como qualquer coisa. Andar de moto, gente, é muito perigoso. Na garupa de um estranho. Não façam isso, gente. Eu fiz e eu não faço mais. Não vale a pena. Sua vida não vale R$ 6. Porque é isso, né? Às vezes a viagem de carro é 20, a viagem da moto tá tipo 7. Aí você fala, meu Deus, tem que economizar R$ 13. Mas sua vida não vale R$ 13, gente. Não curto moto também. Não confio em um veículo que você coloca no chão e ele cai. Exatamente. Não gosto de moto. Com capacete suado de terceiros. Exatamente, aqui tem essa parte ainda, né? Você pega um piolinho e um suorzinho. Eu peguei um Uber moto uma vez que o capacete estava todo cheiroso. Eu dei, até falei parabéns pro moço. Mas eu parei com isso, gente. Eu estava na minha fase aventureira e eu falei, vou pegar o Uber moto sim. E agora eu não pego mais. Lucas querendo ser a Anitta no clipe de Vai Malandro. Exatamente. O mais leve que você vai pegar um piolho. Exatamente, gente. Credo. Não andem de moto, entendeu? Nada contra quem anda. Porque às vezes é o único. É muito mais barato que carro, realmente, né? Nem só pra Uber. Nem só pra pegar Uber. Mas. Gasolina. Não consome tanto. Mas não vale, não vale a pena, eu tenho muito medo. O que que é isso aqui que tá pedindo? Média densidades. Vou colocar aqui. Tá ficando linda as cidades. Coisa pouca, nada que um escabim não resolva. Ah, entendi, escabim de pior. Gente, eu acho que por hoje é só de cidade. O que vocês acham? Eu queria jogar um outro joguinho hoje, eu tô com vontade. Vocês conhecem algum jogo que eu tenha? Eu queria jogar outro joguinho. Olha, vocês vão falar desse Sims? Como é que vocês estão, gente? Vocês estão cansados? Porque já é 10 horas, né? Vocês podem me falar que eu encerro a live. Olha só, eu acho que já tá bom a cidade por hoje. Já vou salvar aqui para não perder de novo. Salvar a vontade de lupa, pode jogar o que quiser. Então. Queria jogar Party Animals, mas é caro. É caro? Eu já vi esse Party Animals, eu não tenho isso. Esse jogo aqui foi muito caro, gente. A Viljuli perguntou uma vez. E é bem caro esse jogo, viu? Foi bem carinho. Até agora está valendo a pena? Está. Eu tenho que descobrir mais o jogo, né, pra ver. Só a sua presença aqui é tudo. Ai, obrigado, Pedro. Tomando uma aguinha. Dessa vez eu vim preparado, olha. Comi as 2 garrafas da Farm. A Farm não está mais cancelada, né, gente? Já pode ter. Eu ganhei as duas, não gastei meu dinheiro com isso.
Oh. Farm Boy, exatamente. Mas essa aqui é o um novo modelo, olha só. Esse, tinha esse, vocês lembram dessa? Que é esse modelo aqui que parecia legal. Mas olha aqui. Olha essa. Eu amo. Olha aqui. E o material também é um pouco melhor, assim. E tem essa tampa de madeira. Eu amo, gente. Eu amo essa aqui. E ainda tem isso aqui, ó. Porque na academia é ótimo. Porque eu pego assim, ó, e levo assim. Igual uma Farmetos, entendeu? Eu ando desse jeito na academia, gente. É ótimo pra levar. Essa aqui cai toda hora e quebra. Essa aqui. Quebra não, né? Ela amassa, sabe? Não gosto. Essa aqui é bem melhor, olha só. Amo. E o formato é chique, né? Ela é mais baixinha, olha só. Eu amo ela, gente. E o bocal maior também. Eu tô fazendo propaganda da garrafa. Mas assim, o bocal é bem maior. Então dá direitinho, entendeu? É bem melhor do que a outra, que às vezes sai esquisito, sei lá, sabe? O bocal é pequenininho, olha. Tem que fazer biquinho. Patrocina a live, Farm, por favor. Seria tudo, né? Seria apenas maravilhoso. Gente, eu vou jogar The Sims aqui, né? Não sei. Ai, tem um tempão que eu não jogo The Sims. Cadê The Sims? Atualização na fila. Então quer dizer que eu não consigo nem jogar, será? Eu posso jogar sem atualizar? Acho que não. Estou atualizando o jogo aqui, gente, o The Sims, porque teve que atualizar alguma coisa que eu não sei o que que é. Vocês estão jogando The Sims ainda, gente? Alguém ainda joga The Sims? Eu não sei nem abrir o jogo mais, gente. Eu não sei abrir o jogo, pra falar a verdade. Não acredito que vai jogar mesmo. Eu vou. Eu vou jogar. Vocês querem? Vocês querem ver? Se vocês ficarem aí pra ver eu jogando The Sims. Ai, ai. E já são 10h20. Socorro. Eu vi uma mensagem. Dei uma largada. Eu não jogo por falta de tempo. Lógico, saudades. Ainda joga? Ai, ai. Eu jogo ainda. Meu personagem tá com tudo lá. Bacana. The Sims 4 é um fiasco. Ai, pois é, né? The Sims 4 é um fiasco, né, gente? Socorro. Pegando a cidade inteira. Socorro. Saudades de ficar horas construindo casinhas. Pois é, né? The Sims 4 a cada expansão é mais do mesmo. Pois é, menino. Cadê o The Sims 5? Mas, Maju, você já não tá sabendo que não vai ter The Sims 5? Era tudo mentira. Assim, eles nunca falaram que seria realmente The Sims 5, né? Então, eu não posso culpar eles por isso. Mas, não vai ter The Sims 5. Não existe. Gente, conta pra Maju. Cadê o Paralives? Nunca mais foi visto. Pois é, também parou. Já perdi minhas esperanças. Gente, 300 expansões, pacotes e kits, nenhum carro, nenhuma escada caracol. E não vai ter, Arkdug. Não vai ter. Gente, o The Sims 5 não existe. É basicamente isso. Porque tem aquele Project René, sei lá que tem lá. E assim, o Project René, na verdade, vai ser um jogo paralelo, de graça. Lançado de graça. Então você já imagina como é que vai ser. Lançado de graça, o que é ótimo ser de graça, mas pela EA, lançar um jogo de graça. É porque não vai ser bom, né, gente? Tô brincando, não falei isso não. Mas assim, pelo histórico, sabe? Agora a gente pode xingar ele livremente nesse já. Sim, gente, não tá legal o que eles estão fazendo com a franquia de The Sims, sinceramente, sabe? Tá muito ruim. Eles acabaram com a franquia. Eu ainda gosto muito de The Sims 4 pela construção. Mas o modo simulação, gente, a gente sabe que não é lá essas coisas, né, gente? Não é uma coisa muito legal. Mas às vezes eu tenho vontade ainda de jogar, mas tem muito tempo que eu não abro o jogo, pra falar a verdade. A última vez que eu abri. Tá aqui escrito aqui, ó. Gente, última vez que eu joguei o jogo, tá aqui na Steam. Eu estou chocado. Chutem. Agora FIFA não chama mais FIFA. Pois é, tem isso, né? Chutem a última vez que eu abri o jogo, gente. Eu estou vendo aqui e vou mostrar pra vocês. Tô chocado da última vez que eu abri o jogo. Tem muito tempo. É uma loucura. Nem eu sabia que tinha tanto tempo assim. Deixa eu tomar uma aguinha. Já acabou de uma garrafa já. Sinceramente, acabaram com a franquia mesmo. Eram jogos tão vivos e virou um jogo vazio. Pois é, né? Era uma coisa linda, né? Estão mandando bem nos kits, mas os pacotes de jogo e expansão não foram com Deus. Você acha, Pedro Henrique, que estão mandando bem no kit? Eu não jogo, né, gente, no modo simulação. Então, assim, quando vem kit de roupa pra mim, eu não me importo muito, porque é tanta roupa.
Agosto de 2022, julho. Não, gente, não é tanto tempo assim. É, foi 7 de setembro, foi no feriado. 7 de setembro desse ano. Então talvez não seja tanto tempo assim, né? Mas é porque antes eu jogava todo dia, né? Eu ligava esse jogo todo dia para poder ver alguma coisa. Hoje em dia, sim, estou. Tá às traças meu jogo. Ó, julgar, cliquei. Que medo. Não sei nem abrir o jogo mais, gente. Ó, tô até com medo que vai travar o jogo todo. Nem os kits acho bom. O kit de poeira, por exemplo. Pois é, mas esse kit de poeira aí já é história, né? Jogou offline. Pra gente foi séculos atrás. Como é que é? Jogou offline. Ah, é, pois é, joguei offline. Entendi. É exatamente isso, eu joguei offline. Ó, eu vou tentar abrir o meu jogo aqui. Deixa eu ver se vai dar certo. Eu já coloquei pra abrir, hein? Cadê meu jogo? Tá escrito preparando o jogo, tô até com medo. Nem faz tanto tempo. É, pois é, não faz tanto tempo não, né? Fiz tempestade em copo d'água. Ó, tá abrindo o jogo, gente. Tô ansioso. O meu deve estar fazendo aniversário de tanto tempo que eu joguei. Um ano já que você não joga? Novembro do ano passado, imagina. Gente, isso pra mim era uma loucura. Pensar que eu ficaria tanto tempo sem jogar o jogo assim. Não sei da última vez que. Aliás, eu sei, né? Foi 7 de setembro. Ai, ai. Ai, abriu, gente. Abriu o jogo. Nostálgico. Deixa eu ver. Vocês estão vendo? Não, né? É bom, eu gosto assim, quando já começa travando. Eu adoro. Olha, abriu o jogo. Ah, que lindo. Tá sem som, não tá? Eu vou colocar o som aqui pra gente. Eu acho que tá sem som. Os kits viraram. Travar é o charme. Exatamente. Como que eu mudo, gente? Vocês sabem. Eu quero mudar. Que eu estou jogando The Sims agora. Como é que faz isso? Configurações da transmissão. É aqui? Aqui, ó. Achei. Categoria. The Sims 4. Pronto. Ai, ai. Ninguém. Bora jogar The Sims 4. Eu acho que o The Sims 4, na verdade, ele sempre foi flopado, né? É, aqui no na Twitch, por falar a verdade. Concluído. Maravilhoso. Tá com som, mas tá baixo. Tá dando pra escutar alguma coisa aqui? Deixa eu ver. Opções de jogo, áudio. E agora? Vou aumentar um pouco. E agora? Tá alto, gente. Falem pra mim. Agora tá bom. Ah, então tá bom. Vamos ver se eu consigo. Olha, eu tô com um sim aqui. Novo pacote de expansão. Ah, é, eu vi essa besteira aqui. De alugar. Aluga-se, sei lá. Já não gostei do nome, entendeu? Pacotes. O que que eu não tenho? Meus pacotes. Pacote de expansão. Não, expansão eu tenho todos. Pacote de jogo ainda falta alguns. Não tenho nenhum desses três, porque eu não comprei. Chefe em casa, não tenho chefe em casa, não me deram, não vou comprar. Vocês gostaram desse aqui, gente? Isso é bom? Item de construção, tem umas coisas bonitinhas. Esse aqui é mais do mesmo. Itens grátis. Itens grátis não lança, né? Kit. Olha, tem esses dois. Vários kits que eu não tenho. É, teve uma época que eles não me deram estufa, nem o tesouros. E aí eu não ganhei esses últimos aqui. Kit moderno. Kit estrela da piscina, nem sabia que isso existia. E esse primeiro aqui, kit faxina, eu não tenho. E nem esse aqui, ó. Kit moda e kit cozinha. Também não tenho esse. É tudo muito caro. Pois é, né? É tudo muito caro. Receba itens de bônus. Compre ou aluga-se até 18 de janeiro e ganhe conteúdo digital, comida de rua. E tá querendo vender mais aqui, entendeu? Eu não vou comprar. Não vou comprar mais nada. Eu acho que eu não vou gastar mais dinheiro com o The Sims 4, gente. Não veio nada de novo nesse kit de cozinha. Veio umas bancadas legais e tal. Pois é. Eu vou continuar o meu sim aqui só pra saber o que eu tava fazendo antes. Porque eu estou curioso agora. Mas tem que escolher, vizinhos? Eu não lembro onde que eu tava. Eu acho que eu tava em San Sequoia. Mas eu não. Não, não tá. Gente, tem como eu saber onde que eu tô? Ah, aqui, ó. Tá aqui. Eu tô em Windenburg.
Ah, eu lembro dessa casa. Ai, vamos ver. Mas tipo, aquela máquina de waffles, legal, mas já dava pra fazer waffles antes. Ah, eu já dava pra fazer waffles, é verdade. Eu fiquei sabendo disso. Dava pra fazer waffles, só que não era na máquina de waffles, né? Tipo isso. Nada de novo nesse pack. Pois é. E antes as coleções de objetos, eles tinham um quê a mais, né? Uma coisinha a mais, assim, que eu lembro. É, por exemplo, Sobrenatural, né? Veio, ou aquele Vida Compacta, ele veio com alguma coisa a mais. Gente, vocês lembram dessa casa? Eu postei essa casa lá no YouTube. Ah, eu amei essa casa. Eu fiz isso esse ano, gente. Esse ano eu postei vídeo. Vocês já foram ver? Eu tava postando vídeo até pouco tempo atrás. Esse sim é meu? Eu nunca vi essa mulher na minha vida. Quem é você? Cláudia Bueno. Gente, o que essa mulher tá fazendo aqui? Postou alguns esse ano. Pois é, eu postei. Gente, eu lembro dessa casa. Ela é linda. Olha só. Ah, eu gosto de The Sims de novo. Ah, e nessa. Esse não foi meu último build. Porque aqui não tinha como colocar. Não tinha como colocar coisas no teto ainda. Agora já dá. Então eu vou colocar um teto de madeira. Ficou lindo. Olha, amei. Vocês gostaram? É tipo uma casa na praia, mas é uma praia que neva. O banquinho é a planta de lei. Famigerado capim dos pombos. Sim, gente, olha só. Um do lado do outro, os melhores amigos. Vocês não sei se vocês já perceberam, mas essa luminária aqui também, ela só não virou uma assinatura minha porque eu não falo dela, mas eu sempre coloco ela. E essa planta aqui também, ó. Eu sempre coloco essa planta. Olha, eu tô sem meus mods, parece. Por que que meus mods não estão aqui? Ah, é, falou que tava sendo desativado. Meu Deus, não vou conseguir fazer nada sem os mods. Ah, eu amo. Tá muito lindinha essa cozinha, olha só. A janela tá com frost. Amo esse quarto, bem simplesinho. Acho que aqui falta um banco, né, gente? Eu acho que cairia bem um banco aqui. Mas eu não consigo colocar. Porque eu estou sem o BB Move Objects. Deixa eu ver se eu sei fazer. BB. Ponto move objects. Ai! Cliquei no botão errado aqui. Deixa eu ver se vai ficar legal. Ah, agora eu consigo. Eu acho que um banco aqui vai ficar bem, bem legal. Porque você senta aqui para poder calçar um sapatinho. Deixa eu ver um banquinho. Ah, eu sinceramente gosto desse. Ele é bonitinho. Vou enfiar ele um pouco aqui para ele ficar menorzinho. Pronto. Pra não dar pra ver do outro lado. Ótimo. Amei. Fiz uma casa e coloquei um banquinho no banheiro em sua homenagem. Ai, que tudo. A época de ouro foi a das reformas de casa dos inscritos. Saudades. Verdade. E eu tava com vontade de fazer isso de novo. Mas assim, eu acho que. É, Lucas, assunto polêmico. Ai, meu Deus. Pode falar. Olha, eu vou colocar uns sapatinhos aqui. Não, vou colocar um outro tipo. Pronto. Amo. Ah, nem que tudo. Taylor Swift, amo ou odeia? Menina, você nem sabe. Dia 17 de novembro, estarei lá. No Rio de Janeiro. No show dela. Uma amiga minha conseguiu comprar. Pra mim. E eu vou. Vai eu, minha irmã e Gabriel, a gente vai. Sim. Eu vou dia 19. Tudo. Sim, gente, vou ver o show. Eu vou ver o primeiro dia. Vou ver o primeiro dia, dia 17. Vai ser na sexta. Sexta-feira eu vou estar vendo lá, bem Swift. Estou animado. Mas vou de ônibus, uma loucura. Lucas Swift, assim. Eu devia fazer a Taylor Swift, né? Aqui no The Sims. Mas assim, eu falharia muito em fazer uma sim parecida com a Taylor Swift. Amo. Acho que o que faltava era só o banquinho nessa. Deixa eu colocar. Ah, o foda da neve é isso, né? Que não dá pra ver o terreno. Mas eu amaria morar nessa casa aqui. Eu sei que ela é uma casa de praia, mas uma praia que às vezes tem neve, bem vibe New York, assim. Eu acho que seguia tudo. Vamos fazer uma casinha do zero? Será que eu tenho? Que eu consigo? Vou salvar aqui. Faz, quero ver sua versão da tela no jogo. Ai, menino, essa é muito ruim. Mas posso fazer. Ó. Oh.
Eu nem sei mais como é que faço. Ir para o menu principal, gerenciar mundo. Apenas ir. Dá para criar uma nova pessoa? Queremos a Taylor no jogo. Vou fazer então. Eu vou mudar aqui o nome então, ó. Vai ser. Taylor Swift no The Sims. Amo. Esse é o nome da coisa. Vamos jogar. Cadê? Marcações. Taylor Swift. Amo. Qual que é a cidade da Taylor, gente? Qual que vocês acham? A Taylor é bem romântica, né? Então, ela seria de Tartosa, eu acho. Vamos colocar ela em Tartosa. Não faz tanto tempo que eu não entro aqui na Twitch, que eu nem sei mais mexer. Nem eu. Tô apanhando pra fazer uns comandos aqui. Eu não sei nada. Depende da era. A Swift aqui, ó, é fanbase. Ela é muito fã de New York. Pois é, eu pensei isso também. Ela poderia ser lá de San Myshuno, né? Você tem noção, Lu, que eu só entrava aqui por causa de você. Ai, que é tudo, Pedro. Mas, a Taylor não é romântica? Totalmente apaixonada, exatamente. Então, eu acho que ela tem que ficar aqui em Tartosa mesmo, né? Na Via Romanza. Olha só. Mas tem também a versão roça. Pois é, aqui, Tartosa não é versão roça. É verdade, tem a Taylor Country, né? Gente, eu esqueci como é que faz a pessoa. Eu tenho que sair primeiro, né? Calma. Gerenciar mundo. Esqueci. Eu esqueci como é que faz. Ó. Oh. Como é que faz? Aqui, ó. Criar família. Pronto. Eu esqueci real, gente. Eu estava assim. Já aparece a Taylor? Eu acho que já, hein? Ó. Oh. Ela é loura. A Taylor é loura, mas um loura meio assim, né? Esse é o logo da Taylor? É esse o logo da Taylor. O cabelo da Taylor já esteve assim. Já esteve assim, não já? Só muda o olho e o cabelo. Pois é. Assim ela nunca esteve. Assim talvez? Assim talvez. Assim parece, né? Eu acho que essa aqui tá uma Taylor. Mas essa também tá uma Taylor. Assim tá super Taylor. Não, ela não tem esse undercut, né, gente? Mas assim. Aqui, ó. Aqui é sem o undercut. Pronto, só tá pro lado o cabelo. Eu amei. Assim, a cara não tá parecendo muito a Taylor Swift, não. Como é que é o olho da Taylor Swift? Será que assim? Às vezes ela coloca umas maquiagens, assim. Forte. Esse. Pois é, né? Muito Taylor também, acho. O olho da Taylor. Pra quem é fã. A cor do olho da Taylor. Eu chuto que é azul. Né? Acho que a cor do olho da Taylor é azul. Mas um azul meio cinzentado, assim, eu acho que é mais realista. Azul, pois é. Ela tem olhão. Um olhão grande. Olha, gente, tá aparecendo. A Taylor tem sarda? Eu não lembro se ela tem sarda, gente. Eu não lembro real. Ela tem um carão meio assim, né? Será que meio assim? Ah, o batom dela muda, mas é red lipstick, né? Deixa eu ver. Acessórios. Maquiagem. Tá aqui. Maquilagem. Lábios. Olha a Taylor. Amo. Ela riu ali, ficou igual a Taylor. Ela tem um bocão, não tem às vezes? Red lips, saia curta e apertada. O nariz da Taylor eu não lembro. É assim. Gente, é a Taylor. Olha só. A sobrancelha da Taylor é forte. Eu não tô lembrado. Talvez mais forte assim. Eu não sei se a sobrancelha da Taylor é forte, gente. Já vejo uma Taylor nascendo aqui. Eu também. Eu acho que ela tá bem Taylor, pra falar a verdade, viu? Ficou bem Taylorzinha. E a saia curta da Taylor? Nossa, mas vamos fazer tipo 1989? Taylor é você, mulher? Sim. 1989, ela tá de macacão ou é só uma calça jeans? Eu não tô lembrada. E uma blusinha branca? É blusinha branca que ela tá, não é? Eu tenho que tirar esse acessório daqui, que eu acho que não tá muito 1989, não. Deixa eu tirar esse aqui. Acessório. Como é que tira esse acessório, gente? Do pescoço. Isso tem como? Acessório.
Ué, colar. Como tira o acessório do colar? Ah, tá, tá aqui. Não, precisa não. Colar é em símbolo. Ah, tá. Nightingale é todo pop. Lá onde tem brindes. Obrigado. Homenagem a Taylor's Version. Sim, exatamente. Olha, eu tô tentando lembrar aqui da foto. Deixa eu pegar a foto aqui no Instagram da Taylor. Minha amiga pessoal, Taylor Swift. Oh. É uma camisetinha. Isso, linda. Aqui, ó. Gente, eu tenho que fazer a Taylor desse jeito. Olha só. Não tá dando pra ver muito, né? Deixa eu abrir. Olha, eu quero fazer a Taylor assim, ó. A calça jeans eu já acertei. E é uma blusinha branca. E depois tem um overall, assim, que eu não sei como é que chama. Eu te mandaria foto se não tivesse vendo live pelo céu. Ah, linda. Ó, tem como separar por camiseta, gente? Não, né? Categoria de traje. É meio que. Acho que na casual eu vou achar uma camiseta. Cor branca. É tipo um trem assim que a Taylor tá, só que a parte de trás não é desse jeito. Todo cavadão. Mas é uma tirinha assim, ó, na frente. Eu acho muito difícil. É, não é assim, né? Não é isso aqui, não. Só que, ah, na verdade não tem como, né? Eu tô achando que é Parallax, que dá pra colocar duas. Ah, eu tô mostrando pra vocês, não. Tem uma camisa da Diversão na Neve que acho que ficaria igual. Um cardigan, pois é. Deixa eu ver, Diversão na Neve. Pacotes. Diversão na Neve. Tem mesmo? Tem certeza. Deixa eu tirar o casual. Ah, não. Parece. O jogo não tá aparecendo, Lu. Desculpa. Esqueci. Ai, não sei se parece. Pois é, eu não consigo colocar, né? Eu não consigo colocar um trem assim que seria parecido. Eu queria uma coisa mais praia, talvez. Ilhas tropicais. É tipo isso. Assim, não é desse jeito, né, gente? Que ela não tá assim. Não é desse jeito, não. Mas assim, é uma coisa assim, com sobreposição. É uma roupa clarinha, assim, ó. Infelizmente a gente não consegue. Qual branca? Essa branca aí. Tem. Não, tem não. Cadê? No Diversão na Neve? Isso aqui? Não. Não, não é assim não. É tipo uma camisetinha. Vê se vocês lembram, gente, de alguma coisa desse tipo. É uma camiseta de baixo, uma regata. Uma regata de baixo, um top. É, embaixo. E com uma blusa por cima. Eu só tô pensando que isso teria. Estações, talvez? Não. Gatos e cães. Não. Vida na cidade. É uma coisa mais esvoaçante, assim, sabe? Uma coisa mais solta. Não acho. Olha, não é isso, mas é tipo isso. Só que a blusa é aberta. Eu acho que eu sei. Tem algo parecido junto com essa galera. Será que é esse que você falou? Dá uma olhada. Talvez seja esse aqui, né? Um assim. Eu acho que é isso que tem. Que temos pra hoje. Essa aí mesmo, pois é. Menino, como é que você lembra? Olha, no Ao Trabalho tem super uma vibe assim também. Olha, não tem a ver, mas eu acho que pega mais a vibe de 1989. Do que é. Olha aqui, tem uma linha aparecendo pra vocês também na barriga dela, gente. Eu tô vendo uma linha. Pronto. Amei. E o sapatinho de 1989? Acho que ela tá descalça. Vai ser isso. Pé na praia. Amo. Bem, Taylor. E essa bundinha, gente? Vou diminuir, cara. A Taylor é uma tabuazinha. Nada contra. E, olha, me chamo. Como me chamo? Taylor. Taylor Swift. Pronto. O que que ela quer ser, gente? Inspiração. Amor. Romântica em série. É ela mesma. Oh, isso são horas criando sims. Pois é, menina. Não sei como é que você sabe disso. Cor. Ela gosta de vermelho. Ai, meu Deus. Ela gosta de vermelho. Gênero musical. Ela gosta de. Já gostou de country, que eu imagino que seja música campestre. Música americana, não sei. Cadê a música pop? Não temos. Ritmo de carnaval, pop latino.
Música de rancho, tá mais pra ela, né? Música de férias, música de quem canta e compõe. Olha! Música de quem canta e compõe, gente. Singer-songwriter, Taylor Swift. Compõe todas as músicas. Que mais? Cadê o pop, gente, que eu perdi? Jazz, hip-hop. Não tem pop? Música americana, música coisa. Música pop, tá aqui. Pronto. Ah, já tá bom. Moda, não, atividades. Ela gosta de comédia? Ela gosta, né? Canto. Pronto. Maravilhosa. Ela é compositora. Sim. Ela é ambiciosa, mais do que tudo. Ó, mente aqui no sucesso. Ela é. Deixa eu ver o que que ela é. Além das expectativas. Perfeccionista? A Taylor é, não é? Amante de gatos? Olha, é a Taylor Swift, gente. Meu querido, eu sou cantora. Sim. Amante de gatos. O que mais que ela gosta? Ambiciosa. Acho que combinou bem. Criadora. Será? Não, porque criadora é outra coisa, né? Aqui. Máquina de dança. Risos. Sabe dançar nada. Taylor Coach. Sim. Ó. Oh, filha do oceano. Filha... Ativa, aventureira, cleptomaníaca, assanhada. Perfeccionista, né? É isso mesmo. Ela é perfeccionista, amante de gatos e ambiciosa. Essa é a Taylor Swift. Vamos dar um gatinho pra ela? Não, não vou dar o um gatinho pra ela porque eu não vou saber, eu não sei criar os gatos dela. Ela tem um gato que chama Karma, não tem? E é só isso que eu sei. A Maju pode me ajudar com isso. Esse parece. Não tem um gato que chama Karma? Ou eu tô falando besteira? Deixa eu ver quais são os nomes do gato da Taylor. A Mami Mirrorball. Dá um cavalo pra ela. Não, a era do cavalo acabou. Tem a Meredith. Gente, vocês sabem mesmo. Taylor Cats. Oh, gente, que fofura. Meredith Grey, Olivia Benson e Benjamin Button. Gente, eu não sabia. Benjamin Button. Que fofura. Olha só. Tem um novo que eu sempre esqueço o nome. É o Benjamin Button? Amei, gente. Gente, que fofura. Eu só sei a Meredith porque fui fã de Grey's Anatomy. Olha isso. Tá dando pra ver? Isso, Benjamin. Será que ele é o Benjamin? Não tá dando pra ver porque ele é branco. Deixa eu escolher um gato branco aqui e vou falar que é o Benjamin. Oh, fofura. Deixa eu ver. É um gato mais gordinho. É tipo esse aqui. É exatamente esse, gente. Persa. Persa? Pelo longo original. Não, vai ser esse aqui. Esse é o gato da Taylor, gente. É igual esse. Que o pai desnaturado abandonou. Meu Deus. Olá, como me chamo? Benjamin Button. Gato da Taylor. Ele é preguiçosa. Não, eu imagino que o Benjamin seja um minho, né? Mudou alguma coisa? Não. Ó, e ele tem. Ele é amigável com a Taylor. E ele é esperto. Pronto. Não, ele é falador. Será que o gato fica falando? Que bonitinho. Amo. Olha, igual a foto, gente, que eu achei. É esse o gato. Amei. Benjamin Button e Taylor Swift. Olha, e eles vão viver. No único lugar que eles conseguem ver. Se bem que eles conseguem viver nesse refúgio aqui, ó. Eu vou mudar eles para um negócio que já tá mobiliado e a gente pode reformar. Os gatos da Taylor têm personalidade própria, engraçado demais. Gosto. Amo. Amei criar os gatos. Olha. Olha a casa da Taylor, gente. Olha, dá pra ver uma vizinhança lá de longe. Podia dar pra ir, né? Risos. Olha. Amei já. Agora faz o gato do Travis Kelce que ela tá pegando. Ele tem gato? É por isso que, que ela tá com ele. Pra pegar o gato dele. Tô brincando. Olha só, gente. Essa fundação. É do jogo básico. Achei bonitinha essa casinha. Eu não lembro de ter, já ter visto ela. Eu acho que eu já peguei essa casa e já demoli ela inteira. Acho que foi a única coisa que eu fiz com ela. Foi. Olha, tem um lugar ótimo ali pra poder ficar sentado aqui na espreguiçadeira, perto da casa. Que dá pra descer por aqui, ó. Vai ser ótimo. Eu amei esse lugar. Amo. Olha isso. Assim,
Já de cara, esse trem aqui não combina. Eu acho que tá destoando demais, gente. O que vocês acham? Eu acho que tá. É legal ter uma cobertura, né? Mas assim, essa luminária aqui também não gosto. Nem essa cadeira sozinha. Eu vou reformar de acordo com o budget que a gente tem. Pronto. Uma conversação aqui, ó. É mais realista, né? E eu vou colocar também uma plantinha aqui do lado de fora. Só para poder ornar um pouco. Não, essa não. Tem que ser uma plantinha maior. Deixa eu ver. Não é tão grande, vou diminuir. Vou colocar aqui do lado. Pronto. E vou colocar um banquinho que aqui ele vai servir como apoio. Amo. Amém. Fazer o prédio da Cornelia Street. Ai, ai. The Sims. Vamos jogar jogadores e arquitetos para fazer as casas do jogo. Lucas, o arquiteto. Vou demolir isso tudo. Sim. Vamos fazer Scooter Brown, jogar ele na piscina e tirar a escada. Bacana. Ai, ai. Olha, eu acho que eu tenho que mudar um pouco a madeira desse aqui. Podia dar um match, né? Mas não vai. Só com o escurinho. Ah, eu gostei do escuro, pra falar a verdade. Pronto. Deixa uma vibe mais dark aqui. Amo! Imagina morar nessa casa na vida real, gente. Aqui dentro alguém abre, conversa com a pessoa daqui de fora, passa as coisas. Eu amo essa janela. Nossa, e se a gente fizesse uma vibe meio dark? Too much? Talvez too much. Mas eu gosto de uma vibe mais madeira. Olha. Tá dando uma personalidade melhor. Essas janelinhas aqui do lado, gente, vai me desculpar, viu? Mas não ornou, não. Ainda mais com esse janelão que tem aqui, lindo. Essas janelas pititica aqui, ó. Esquisito demais. E pra que tanta janela no quarto, gente? Passou pela vista. Eu acho que essa vista tá a mesma coisa. Vou tirar essa janela aqui. E na sala. Ah, é porque aqui tem um escritório. Mas assim, a gente rearranja, né? Porque tem que ter essa janela aqui do lado também, logicamente. Mas na mesma altura. Ficou na mesma altura. Logicamente, né? Aqui. Bem melhor. Socorro, tava muito feio. Nossa, mais dessa janelinha, gente. O que que é isso? Tenho dó dos coitados que construíram essas casas. Pois é. Ah, tá. Aqui, vou deixar só uma. Só essa do banheiro. A do banheiro não pode ser essa, pra falar a verdade. Tem que ser outro tipo de janela. Ah, e aqui é da cozinha. Eu acho. Eu não sei se essa janela é de Tartosa. Alguém sabe? Deixa eu ver. É de Tartosa. Deixa eu ver se tem. Como é que chama esse pacote? História de casamento. Ah, aqui, ó. Ah, assim. Gosto até. Diferente, diferente. O problema é que não dá para diminuir. Isso aqui é um vitral, nada a ver. É pra fazer igreja, né? Deixa eu ver se ficou esquisitíssimo. Ah, dá pra fazer ornar. Alguma hora vai ornar isso, gente. Confie. O quarto tá com essa janela. A cozinha vai ser meio difícil deixar com essa janela, mas eu vou tentar. O problema é que não vai ficar na mesma altura, porque a altura é bem mais baixa. Essa aqui tá mais baixa que as outras. Vou colocar mais no meio aqui. Essa cortininha aqui também. Por enquanto só no The Sims. Um dia vem aí, amiga. O quê, gente? Desde quando tu é casado. É o quê? Ah, tá. Olha só. Amo. Essa janelinha não tá funcionando com esse fogão na frente. Mas daqui de dentro não dá nem pra perceber, né? Ela podia ser só desse jeito assim. Eu posso rearranjar essa cozinha depois também. Mas assim, tá legal. Esse quarto aqui, eu não acho que a Taylor não quer kids por agora. Nem sei se vai querer algum dia. Mas eu vou tirar por agora o quarto de criança. Não faz sentido. E posso deixar um quarto pros gatos. Que acho que vai ficar mais legal. Faço um quarto pro gatinho. Eu vou colocar só a caminha do gatinho por agora. Onde que fica isso? Aqui, ó. Amo. Não, esse é o de cachorro. Estação de descanso animal. Ah, eu vou colocar esse aqui pro gatinho. O gato não precisa ter porta. Ah, pronto. Esse piso tá uó, né, gente?
Acho que eu vou trocar outra madeira. A Taylor tem dinheiro. Talvez nessa época ainda não. Vou colocar outra madeira na casa. Pronto. E vou modificar o piso aqui do da cozinha. Sei que vocês não gostam desse aqui. Mas eu vou colocar. A janela em cima do fogão para quando for cozinhar bater um vento. Ai, minha barriga tá de academia, tá doendo. Você me fez rir, imagina. Dá a cama pro gato pra ele querer a caixa. Exatamente. Eu já vou até colocar uma caixa aqui do lado. Que gato ama caixa. Minha cachorra não é um gato, né? Eu já sabia disso. Mas eu achei que ela fosse gostar de caixa. Ela não gosta. Ela não gosta de caixa. Tem uma caixa, gente. Caixa de. Não, essa não. Não tem uma caixa. Ah, aqui, ó. A caixa do gato aqui. Essa é a caixa do gato. Amo. Tem outra coisa pra colocar? Colocar. Não, vou deixar esse mesmo de plantinha, tá meio bonitinho. Como tá a farofinha? Tá ótima. Farofa tá ótima, gente. Tá linda. Crescendo cada dia mais. Cada dia mais, tô brincando. Cachorro já parou de crescer há anos. Não cresce mais farofinha, ainda bem. Está pequititinha. Deixa eu colocar umas luzes aqui por agora e tirar essa. Vou tirar isso daqui também, que eu não gosto. Amo. E vou tirar essa gigante, colocar a petitinha, luz de arquiteto. Tudo. Por enquanto é só. Saudades da dona das lives. Exatamente, na próxima ela aparece. Ó, pronto. Amo, gente. Taylor Swift, seu gato Benjamin Button e a casinha. Um lindo recanto. Gostaram? Por hoje é só. Porque já são quase 23 horas e o senhor aqui já está cansado. E até mais. Até mais, gente. Obrigado pela live intimista. Eu amo a luz de arquiteto. Uso muito. Sim, essa luz de arquiteto é ótima, né? Gente, vocês já viram minha tatuagem nova? Olha só pra vocês, viu? Deixa eu mostrar pra vocês. Olha só. Ai, não dá pra ver. Deixa eu mostrar. Olha aqui. Ai. Como é que mostra? Aqui, ó. Olha isso. Ai, meu, tô quase mostrando demais. Gente, eu não sei posicionar. Olha minha tatuagem, gente. Gostaram? Olha, eu gosto de espaço, né? Então, assim, fiz um astronautazinho. Olha que lindo. Quero biscoito. Gostaram? Olha isso. Olha o bração. Sim. E olha aqui. A do Copa Americano tá aqui, ó. Gente, eu não consigo mostrar minhas tatuagens. Aqui, ó. A do Copa Americano ainda tá aqui, que eu fiz ano passado. E aí, essa outra é nova. Olha. Não dá pra ver direito. Gente, eu não consigo mostrar. Pronto. Olha isso, que linda. Vocês gostaram? Eu vou mostrar direito outra vez. Academia dando efeitos, Lu. Ai, obrigado. Vocês querem ver? Última coisa que eu vou mostrar pra vocês darem tchau. Vou dar tchau pra vocês. Ah, nem tá aparecendo nada aqui, né? Mas olha. Ainda tem muita coisa pela frente, gente. Eu não estou malhadão, mas assim. Tem alguma coisa aqui. Tchau, gente. Beijos e até a próxima, viu? Até mais. E... Posta no Discord, Lu, as fotos da tatu. Vou pensar. Tchau, gente. Beijos e até mais, viu? Tchau. Ah, é, minha outra tatu tá aqui, ó. Cadê? Olha, o pinheirinho. Amo. Foi a primeira que eu fiz, gente. Olha só. Amo essa tatu. Tchau. Beijos e até a próxima. Tchau, tchau, tchau. Tchau.